E vozes me inspiram. Estamos ao vivo com mais um episódio do Fala Gigi Podcast, diretamente da RCB Estúdios Podcast, aqui na nossa cidade de Bauru. O podcast onde o conhecimento transforma e vozes são inspiração. Muito obrigado a você que nos acompanha em mais um episódio. Agradeço primeiramente a Deus por mais uma oportunidade de estarmos aqui, aos meus amigos, aos meus familiares que sempre têm dado feedback, têm nos ajudado, né? Sempre. Para que a gente possa cada vez mais melhorar e levar um conteúdo de qualidade para vocês. Tenho certeza que vocês vão gostar muito do nosso bate-papo de hoje, porque o nosso bate-papo hoje está é, muito agradável, está muito interessante e tenho certeza que vai ser muito divertido. Apesar que hoje a gente vai falar de Bauru Basquete, o Gigi está com a camisa do Noroeste, né? Para parabenizar né? os meninos do futebol aí da nossa cidade, o Esporte Clube Noroeste. Que conseguiu acesso para a elite do futebol paulista, né? A Série A1, para o ano que vem. Então, parabéns de antemão ao Esporte Clube Noroeste, que vai para essa final da do Paulista da Série A2 contra o Clube Tenho certeza que iremos sair vencedores dessa disputa. Então, muita sorte ao pessoal. Ah, o Isael, que esteve aqui conosco aqui no podcast também, Isael Barbosa. Então, parabéns pelo acesso. Boa sorte aí na quarta-feira e no final de semana. Tenho certeza que a gente vai sair com o título da Série A2. E ano que vem, vamos firme e forte para a Série A1 do Paulista. Voltamos à Elite. Parabéns, Noroeste. Mas o episódio de hoje é para falar com o um cara. Meu, isso é muito bacana, né? Toda empresa. Às vezes o pessoal pensa só em diretoria tal, mas o estagiário ele tá lá, geralmente ó, faz tudo, às vezes um pouco esquecido, mas o nosso estagiário aqui, o nosso estagiário do Bolu Basquete, esse cara é uma estrela e nós estamos com ele aqui hoje. Alex Alexandre, o estagiário do. Bom Até fazer. que enfim, né? Até que Deu enfim. certo. 30 anos pra gente. Não, a agenda é lotada. Né? Não é isso, não. Meu momento papai. É. Cara, isso é muito legal, né? que prazer tá aqui, cara, de verdade mesmo. Mas você tá valendo isso que você falou? Não, você tá valendo? Tá valendo. Ele, não, ele falou bem demais isso aí, você tá valendo isso daí, né? Tava tá nada. <laughs> tá tá não, legal Bom, demais tá cê, aqui, cara. Você fala que eu tô falando bem demais, mas você fala bem pra cara. Tá você não, não não. vai ver Meu. que vai soltar vou soltar aqui uns vão, umas palavras tudo errada aí, vamos embora, viu? Mas legal demais, mano, tá aqui, não, eu amo é podcast, eu amo falar pra, pra galera que aí, às vezes não conhece o basquete também, trazer essa galera pra dentro do, do, dessa essa bolha, né, que a gente vive. Do... Eu sei que você vive nessa bolha também, porque você tá direto lá na panela de pressão. É verdade. Então, trazer essa galera que ainda não conhece a... o clima ali da panela de pressão, o, o Bauru Basquete, até mesmo no Noroeste, né? Ontem teve postzinho, eu e, e... a Cloizinha lá, e... só assistindo o e... um joguinho do Norusco, ela tava dormindo, cara. Ela já deu sorte. <laughs> já o primeiro deu sorte. campeonato dela já é. tivemos acesso. <laughs> eu gritei gol, a mãe dela... <risos> <risos> não, mas foi... é Sensacional, mano, normal. eu sou um torcedor do Norusco. Você também... sabe que em casa, em casa é assim também, Lá quando grita gol, é sem problema, né? Meu menino já tá com três é, anos, é. sem problema. O duro é quando sai os palavrão. <laughs> But, não fala isso que o menino vai começar a falar também. Ai, cara. <laughs> lá é assim. Eu, eu falo muito palavrão. Eu falava muito palavrão e hoje eu tento mais me conter. A Rafa sempre ficava, ó. Porque assim, cara, eu vi que meu público foi mudando, né? Meu público, pô, eu tenho público lá dos pais, né, dos 30, 40, 35, 40 anos. E eu tenho um público hoje da molecada também. Então, quando eu falava, pô, eu, eu achava. Eu achava muito ruim. Tipo assim, já pensou um pai falar: pô, meu, você não, não vai ver o estagiário, cara, porque ele fala palavrão. Então, aí, eu, eu, eu parei com o lance de cerveja nos stories, assim. Eu tomo muito cuidado com é isso. É o tal do legado, né? O que, é... que, que você quer deixar? O que, é... que você quer que as pessoas. Não que você também tenha que ligar não, também, sim. que os outros falam de você. Sim, Mas sim. qual é a. A visão que você quer É, Eu não passar, queria né? que é, a que imagem. Eu, eu acho que. Eu... Assim, sempre tem hate, né? Então, mas eu já, tem. Eu, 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 eu acho que eu, eu, eu iria odiar, assim, falar assim: ai, minha, minha filha não vai mais ver seus stories, não vai acompanhar mais seu conteúdo porque você parece com cerveja e tal. Então eu falei: não, eu não quero ouvir isso nunca. Então eu parei, sabe, com essas coisas, às vezes, com... solta às vezes quando a gente ganha, né? Um palavrãozinho lá. Mas, pô, é moderado hoje em dia. E a Rafa pega muito no meu pé também por causa da Chloe hoje em dia. Mas, às vezes a molecada, eu tenho muito afiliado, né? Eu tenho seis afiliados. Então vai afiliado lá em casa, a Rafa, ô, oh, para, meu. Vai que você quer ver ele falando isso daí, mas é isso aí Cara, a gente vai falar muito dessa nova fase sua aí de papai Mas antes eu vou dar um recadinho pro pessoal Que eu não posso deixar de falar do, Dos nossos amigos que nos ajudam aqui Que mantém o Fala Gígio a todo vapor O Fala Gígio de pé né? Só tenho a agradecer esse pessoal que tem nos ajudado Desde o início do podcast, né? Então, primeiramente eu quero falar para você que nos acompanha muito obrigado, muito obrigado porque o Fala Gente Podcast acabou de atingir a marca de mil inscritos. Ah, que Então isso, é uma felicidade cara. muito grande pra gente aqui, que, né, meu, trabalha toda semana para trazer pessoas assim como você, né, que tem um baita conhecimento, um vasto conhecimento, e que tenho certeza que através da sua humildade, espontaneidade, vai conseguir passar muita mensagem pra galera que tá assistindo. Então é isso que. Que nos estimula, vamos dizer assim, a estar aqui toda segunda-feira às 21 horas, porque a gente sabe que cada convidado que vai sentar aí nessa cadeira vai poder transmitir algo legal, energia bacana, né? E ajuda a gente a seguir. Então, muito obrigado a vocês que, que nos acompanham, muito obrigado aí por ter nos ajudado a atingir essa marca de mil inscritos no canal do YouTube. E se você ainda não é inscrito no canal do YouTube, cara, vai lá. Se inscreve no canal do YouTube, dá essa força pra gente, deixa o seu joinha, compartilha com um amigo, que eu tenho certeza que ele vai gostar principalmente do conteúdo de hoje. Sim. Né? E falando dos nossos amigos, primeiramente eu vou falar da RCB Estúdios Podcast, que é onde eu faço podcast. Sensacional, lugar. Aqui o lugar completaço. Sim. Então, pra você aí, quer fazer live, quer fazer podcast, assim como eu, meu, quer tirar seu sonho do papel, seu projeto do papel. Eu tenho certeza que um estúdio de podcast. Vai te ajudar pra caramba, né, meu? Então, se assim como eu, você quer tirar a sonho do papel, esse projeto do papel, ó, aponta a câmera aqui, ó, do seu celular, porque o QR Code tá aparecendo na sua tela. Espero que esteja aparecendo, né, Pedrão? Tá aparecendo, né? E reserva seu horário, vem conversar com eles. Eu tenho certeza que a RCB Studios Podcast pode te ajudar com esse projeto seu. E você vai tirar do papel, assim como eles fizeram comigo. Nada foi assim, o acaso. Tive instrução, e aqui, além de instrução, né? Com o seu Reinaldo Crescione, queria agradecer já de antemão a todas as dicas, né? Às vezes você pensa assim, ó, o estagiário fala bem pra caramba, às vezes você olha para mim e acha que eu falo bem pra caramba também, mas a gente só fala, né? Bem é difícil. <laughs> né? Mas o senhor Reinaldo Crescione também, ele pode te ajudar com oratória, ele que é professor de oratória. Então a RCB, ela tem. Assim, ela é completa para você, para você que quer tirar esse desejo aí, esse sonho do papel, tirar seu projeto do papel. Quer fazer live? Quer fazer podcast? Então, procura a RCB Studios Podcast, tenho certeza que eles irão te tratar tão bem, assim como me tratam até hoje. Então, procura a RCB Studios Podcast lá, hein, pessoal. E hoje, correria foi tão grande, saí do serviço, teve um amigo meu, o Wellington O Wellington estiver assistindo, um abraço para ele. Ele perguntou para mim essa semana numa caixinha de pergunta, cara. Como é que você faz para conciliar o seu horário da Polícia Militar com o estúdio do podcast? <laughs> Também não sei, viu, Wellington. Já até respondi para você, mas olha, é uma correria doida que a gente faz. É troca de serviço, mas a gente se propõe a estar aqui toda segunda-feira às 21 horas para ser fiel a vocês, né? As pessoas que toda segunda-feira né, esperam pelo programa do Fala de Podcast, então a gente faz esse esforço para estar sempre aqui né a RCB tem sempre nos ajudado e hoje não deu tempo de trazer aquela pizza ah oh, rapaz ah, não mas a gente Faltou vai ter, você vai ter que ir lá pizza. pagar no local então ah, não, a gente vai lá então ela <laughs> tá não veio a gente vai lá é, tá combinado já então hein? então a gente vai lá na pizzaria Dom Marino gourmet cara a pizzaria Dom Marino gourmet tem um rodízio de pizza sensacional Ó, oh, meu amigo, é que eles não entregam a pizza aí na sua casa. Então você tem que juntar a sua família e ir lá para você ver tudo aquilo que eu tô falando aqui para você. Participar para você degustar esse rodízio gourmet. O melhor rodízio gourmet da nossa cidade, pode ter certeza, é o rodízio da Dom Marino Pizzaria Gourmet. E agora eu vou ler. Porque é tanta é coisa bem. que tem que ser lido. Não dá para simplesmente eu falar assim, ó, oh, não é o melhor, vai lá e aproveita. Não, cara. Ó, oh, a Dom Marino. Ó, com ingredientes selecionados e uma combinação de sabores exclusivos a Domarina é o lugar perfeito para você apreciar uma boa pizza, né? Um bom rodízio. Um rodízio com mais de 60 sabores entre pizzas salgadas, doces e flaps. Inclusive flaps, eu não sabia o que era até ontem. Aprendi né? lá na Marina Além dos merengues de morango, de abacaxi, pizza de Doritos e flaps salgados. De terça-feira. E de quinta a domingo, mais dois sabores diferentes do cardápio, hein, pessoal. Então, vão para Dom Marino Pizzaria Gourmet. Tenho certeza que vocês vão adorar essa, essa pizza. Não veio pro estúdio hoje, mas Não, tá marcado. O nosso rodízio lá. Já a já gente tá vai lá, a gente vai lá com certeza. <laughs> e os nossos amigos que sempre está com a gente aqui também é a Nath e o Arthur, que tem sempre ajudado a eu falar gente de podcast. Eu costumo falar que ganhar presente é muito bom, cara. Ganhar presente é muito bom. Mas sinceramente, presentear eu acho melhor ainda. É legal, eu galera. acho que quando você presenteia alguém, né? Principalmente com um presente que você sabe que vai ser útil ou que aquela pessoa vai utilizar, é, eu acho que não tem mais. não tem nada mais satisfatório do que isso. E a gente trouxe uma lembrança ah. para você. A Nath, o Arthur mandou para você. Eu não sei se você tem. Ah, não, <laughs> não, não, Eu não. não sei se você tem. Eu acredito que até você tenha. <laughs> Mas a gente já fez uma nova proeza pra você. Eu vou te falar uma coisa: você pode usar isso aqui como corte, tá? Você pode usar isso aqui como Bora, ó, ó, Pedrão, atendo é. no corte. Eu amo, e eles sabem disso, eles sabem disso, porque eu vivo postando e marcando eles. Eu já tenho uma caneca do Canecas. eu amo, eu marco eles, eu posto lá, porque, cara, isso aqui, velho. Isso é sensacional. Isso aqui é né? sensacional, isso cara. É sensacional. Isso aqui é sensacional. Eu posso abrir agora? Porque eu Pelo tô ansioso. Eu tô, Por favor. Tô ansioso. Bora, vamos, vamos ver se parece mesmo. <laughs> vamos ver. Gente, eu amo isso aqui, cara. Eu amo, amo. Não, a Rafa sabe. Nossa, eu, eu tenho um meu. Cara, ah. isso, isso é <laughs> muito bacana, é, cara. Gente, olha isso aqui, ó. Tô aqui, tá aqui, Pedro. Tá, tá aqui. Pedro? Mano, sensacional, velho. Olha isso aqui, ó. Meu, é igualzinho. Cara, eu sou apaixonado, <laughs> mano. Gente, Caricanecas não é puxar saquismo. Eles sabem, eu não tô sendo. Depois eu até mostro pra você minhas memes. Cara, eu sou apaixonado, cara. Tem vários stories de, de eu tomando um cafezinho com isso aqui. Gente, obrigado, obrigado demais. é. Obrigado, mano. Que eu, é isso, eu, cara? eu amo essas canecas dos, desses caras aqui. Caricanecas, obrigado, gente. A gente Fala. tem que agradecer novamente aí a Nath e o Arthur. É. Da Caricanecas Bauru. A Cari te leva a sua caricatura, leva também o tema do podcast, né? Que é o conhecimento que transforma, vozes que inspiram, sua assinatura que tá aí também. Pera, só um minutinho, só um minutinho, só um minutinho. Vou um água aqui. Eu vou exibir minha cara pra vocês aqui, é. ó. Pera, que essa aqui é sua. É, eu, vou, eu vou ficar exibindo aqui porque é nossa, eu, eu é amo, nossa. amo. Não. E vai não. ficar aqui, ó, tá? Vai ficar aqui. É. é água mesmo, tá, pessoal? É, água é mesmo. não pode ficar é. É água bebendo, mesmo. né? Não, não, na frente é. dos outros. É. Cara, e a Caricanecas Bauru, sabe o que mais é, me deixa assim. Contente quando eu falo da, da Nath do Arthur da Caricanecas Canecas Bauru? É o seguinte. A gente vive numa era tecnológica, onde tudo é feito por inteligência artificial. Sim. Entendeu? E a Caricanecas Canecas. É, com toda essa era, eles trabalham com profissionais, desenhistas é, à mão. É à mão, cara. Entendeu? Então, cara, eu acho que isso traz para você um grau assim de que você é especial, você é exclusivo, Sim. sabe? Não foi feito assim, Aí ah, apaixonado. vou colocar no computador lá e deixa a inteligência uh -huh. artificial agir. Não. São profissionais, desenhistas, artistas que desenham à mão, né? Para captar justamente isso daí, essa sua alegria. né Acertaram de novo. Viu? Acertaram, acertaram de, de novo? novo. Acertaram cara, de cara. novo. É louco, que bacana. É. E você, não tem sua caricanecas ainda? O Gigi até escondeu a dele aqui. Mas eu tenho uma também. Vou tá fazer, aqui. Um, fazer ó. a fotinha. aí garoto. A caricanecas do Gigi tá aqui. Se você não tem a sua, entre em contato com a Caricanecas Bauru e encomenda a sua. Cara, caricanecas. O presente que é a sua cara. Sensacional. Nath Arthur, cara, muito obrigado mesmo pela parceria. É cada convidado que vem aqui, a gente sabe assim, ah, a caneca de novo, não é a caneca de novo. É, é sempre uma caneca mais especial que a outra. Sensacional, cara. Pega sim, a sua sim. essência, sabe? É, traz aquela caricatura sua mesmo, né? De, que a, a, a eu gente, amei, eu ah, não, amei. Na a boa, gente tô fica boa aqui. assim, cara, eu não vou... acredito que... Sou eu mesmo. É, Eu amei, <laughs> eu amei, mesmo. de verdade, gente. Cara, muito bacana. Ó, oh, eu acho que eu esqueci de falar para vocês, Pedro. câmera central aqui para gente. Ó, oh, o chat é ao vivo, liberado para vocês, hein, galera? Manda aí, então, gente. mande suas mensagens. É, mande suas perguntas pro estagiário, né? Tenho certeza que ele vai ter maior prazer em responder para você. Vamos, vamos movimentar o negócio aqui mesmo, não vamos deixar o o menino aí, não. fala, hein, pessoal? O menino fala, vamos aproveitar que ele fala <laughs> e fala bem. Vamos perguntar, vamos, vamos fazer pergunta, é, que eu tenho certeza que. De dengue aí não, vamos falar. Hoje vai render. Vamos, vamos falar mal dos vai, outros. até acho um que ele fofoquinha. vai deixar os jogadores em mão lençol, hein? <laughs> Vamos ver. Depois eles ficam bravo. Nas vamos ver viagens, podcast. depois no ônibus eles lembram disso. É, é... Aí lá você volta a ser estagiário. É, lá. não é? Lá eu apanho. Posso chamar de Alex? Pode, claro, pô. Cara, o Alex, o melhor do balão basquete, né? você sabe, né? É, vamos chegar lá. É. Vamos chegar lá. Porque assim, eu, eu, eu sempre é, quando eu começo aqui, eu. Igual eu vi muitas pessoas aqui, amigos meus. Cara, legal pra caramba, mas muitas vezes quem tá assistindo não o conhece. Sim. né? Então a gente gosta de conhecer a pessoa que está aqui primeiro. Então, antes do estagiário, né? O Alex, Alex, você nasceu onde? Vem de onde? Estudou onde? Cara, eu sou de Aracatuba, mas eu só nasci lá depois. Já vim para cá. Eu, a minha formação, é, às vezes as pessoas acham que eu trabalho ali no, no, com basquete. Infelizmente, hoje eu não vivo ainda do basquete, mas vou viver, um dia eu vou viver do basquete. Mas minha formação é na área de TI, eu, né? Eu sou Você é Nerd, área, cara. Na, não, não sou, não, não sou, não. <laughs> mas. Nerd é programador, eu sou mais da, parede, da parte de infra e tal. Aí eu fiz a minha formação ali na área de TI, depois estudei para gestão e governança de TI. E hoje é o que? É o meu sustento, né? Mas é. Eu tô tentando tô com o um pezinho ali no marketing, tô cada vez me infiltrando mais, assim. Quero hoje, porque pô, também desde os 18 anos, cara, minha vida toda na área de ter, em um pouco. Eu amo, viu? De verdade mesmo, mas em um pouco. Então tô tentando sair ali. Mas é isso, é, estudei na, na área de marketing. E eu sou pai recente, cara. Isso é, é mó legal também. Mano, é princesa. E foi, né? É, enrolei bastante também, viu, cara? É, 18 cara. aninhos juntos e, e veio só agora a Chloe. Acho, ó, bateu o meu recorde, eu acho. É. Legal. 18 <laughs> anos é tempo. 18 hein? aninhos juntos. 18 cara. anos é tempo, hein? E agora veio a Chloezinha aí. O cara. meu foi 15 anos. Aí, ó, tá vendo? 15 anos enrolando. Isso é um tempo legal. É um tempo Puxa, legal, cara. Eu acho que eu dava pra esperar ]inho. um pouquinho mais. É assim. <laughs> vou explicar para quem tá assistindo. Ó, se você me perguntasse antes da Chloe se dava para esperar, era isso. Eu falaria, dá. Exatamente. Agora não dá mais não, agora, viu? Não porque assim, ó, antes, você assim, ah, mas dava para esperar mais um pouco. Após, cara, por que que eu não fui pai antes? não, e é verdade. Eu tenho... E eu pareço idiota, é. cara. Porque assim, eu assim, eu, eu, sou, eu sempre fui muito responsável. Então assim, eu ficava para Rafa Pô, amor, eu, eu acho que eu não quero ser pai, porque pai é uma responsabilidade que às vezes eu... Cara, eu, eu me, me sinto um adolescente, velho, de 17 anos. Eu não sei se isso é bom, se isso é ruim. eu falava, pô, Rafa... Eu não me via eu... numa figura de pai, Exatamente né? Exatamente. Às vezes, os meus amigos, eles... Todos são pais e tem afiliados ali que convivem com a gente, mas eu, tipo assim, eu, eu falava, pô, mano, será que eu vou ser responsável? Será que eu vou ter essa responsabilidade? Será que na hora que a Rafa precisar de um pai ali, eu vou ser esse cara, tal? E eu acho que, cara, pai você se transforma porque é da noite pro dia, é. velho. E, e eu, eu acho, cara, que eu não, não preciso mudar a minha essência para mim ser pai, que eu continuo molecão, brinco com ela o tempo todo e eu acho que isso é mais, é mais legal. E eu sempre, assim, eu fiquei com aquela, pô, será que eu quero ser pai? Por conta. Eu tinha muito medo da responsabilidade. E hoje a responsabilidade, de fato, ela existe. Só que eu acho, cara, que. Quando. Pô, no caso meio da Rafa, a gente se estruturou para isso. A gente viveu muito. A gente. Nós, nós amamos viajar. Então a gente viajou muito. É, antes da chegada da Chloe. Então a gente se estruturou. Então eu acho que nessa pegada, se você se estruturar legal, assim. É, não, e não digo financeiramente falando, não. Tô falando se estruturar. Se estruturar como um casal. Se, estru, se estruturar perante a família. Perante a sociedade. Então a, a partir do momento que a Chloe veio, cara. eu falei, cara, eu, eu não preciso ser aqueles caras. Ai, tipo, sou machão, pá. Que não sei o quê. para ser um pai. Eu só preciso ser eu mesmo e obviamente ter as responsabilidades. E foi muito mais fácil do que eu pensava. Eu falava, ah, sei lá, às vezes eu até brincava, E aí, vamos fazer mais um, tá? Mas não, eu tô, pai, calma, acho que eu parei. Calma, calma. <laughs> cara, esse negócio de fazer mais eu, um aí. Yeah. É, papai. É. Vem. É... É... Eu sei como eu tá vindo o coração aí, viu? Eu sei como tá o coração aí. Mas legal, cara. Amei. Tô amando a fase. De verdade, tem dias bons e tem dias não tão bons assim. Mas eu acho que é tudo uma construção. aí é Tudo do... um aprendizado. É, exatamente. Né? Tem tudo as fases. E que dia que não é bom para nós? Hoje mesmo. Hoje a gente tava num dia super difícil, a gente tava até aqui conversando antes. E, e a Chloe tava lá dando risada, a Chloe tava conversadeira. Então, cara, é, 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 é sensacional. É esse é negócio fazer. De se preparar é complicado. Porque, assim, é... antes de eu ser pai né do Brian nascer uhum. é, eu não pegava criança no colo de ninguém que mas tinha um, um receio assim para pegar a criança no colo né todo lugar que vai a mulher nossa ela deixa pegar Sim. deixa eu pegar traz, dá para mim Sim. traz aqui Sim. né e o pai né? você não quer pegar você não quer pegar. É. Não. quer pegar molinha não. né é, Tem medo, não assim, não, é. não quero, quero às tentar, vezes é um não. pouco bruto sei lá só que assim no primeiro dia eu já dei banho no meu menino então, eu... não sei, é, é diferente. Nasce, nasce é, cara, nasce, é muito legal. Entendeu? E eu então... um idiota hoje. A Chloe tá lá dormindo assim, eu e a Rafa fica, ai, oh", tipo, oh". a gente nem vê televisão, cara, a gente <laughs> quer ver. E eu, e eu, me afastei muito do, das redes sociais, assim. E eu até falo pras pessoas, eu gosto muito de ser presente, cara, no que eu faço. Ah, eu tenho. Eu não tenho muitos seguidores ali, não. E eu gosto de não ter esses seguidores, porque são seguidores que, de fato, eu consigo atender, de fato, são pessoas que eu consigo ter uma. Dá pra dar atenção. Dá pra né? dar atenção. Às vezes, quando a pessoa vai na panela, eu, oh, você lembra como. Claro que eu lembro. E eu não tô Legal. sendo fácil, porque eu lembro disso, cara. Às vezes, se você estoura muito, não que eu ache ruim também, às vezes estourar, mais. tipo, pô, será que eu vou conseguir dar atenção? Mas pode ser que fique mais difícil. Com certeza eu também. Mas fique mais difícil. difícil porque eu notei que agora que eu fui pai, Cara, ficou muito mais difícil. Às vezes as pessoas falam comigo, cara, e eu não consigo ver. E eu me sinto mal às vezes. Pô, é meu trampo isso também. É meu trampo falar de baú basquete. Às vezes o cara só quer falar. Às vezes o, o cara quer xingar o time, velho. Aí eu, pô, tô lá pra escutar o cara, eu sou o psicólogo do cara depois do, do jogo, porque pô, é legal isso é, também. Não, foi mal, também, perdemos, cara. mas vamos cara, pra próxima. Imagina você na sua casa, tá lá você, sua sua esposa, seu filho, e você não tem com quem falar mal do Noroeste, talvez se tivesse perdido. E, pô, o cara vem falar comigo, eu falo, pô, eu tenho que dar uma atenção pra esse cara, não é? Pô, porque é meu trampo fazer é. isso aí também. Então, às vezes, tipo, pô, e eu, e eu, eu tô sentindo que Nessa, depois que a Chloe veio, eu não tô conseguindo ser mais o Alex de anteriormente das redes sociais, o cara que dava atenção, respondia a todo mundo. Eu até tento fazer isso o tempo todo, assim, sabe? Mas às vezes passa muita gente, eu sei. E, e, e a galera é legal, porque eu falo, cara, desculpa pela demora. Eu sempre falo, Ô, desculpa pela demora aí, tipo, não, eu te entendo, tal, não sei o Então, tipo, ter essa proximidade com quem te segue, com quem tá ali, que é seguidor, eu é, é, não, não gosto dessa palavra. é amiga, é parceiro, pô, então, tipo, ter essa proximidade é muito legal. Às vezes o cara vai na panela, e fala, quem te, quem te acompanha, né, cara? Tá ali também. O Duro que é assim: você falou, né? Putz, eu tô mais presente com a, com a minha filha. É, dá vontade de afastar um pouquinho das produções, né? Deixar abaixar um pouco a poeira, é, porque é sim. muito agitado é muito conteúdo, muita coisa. Só que quem te segue, quem te acompanha, tá esperando o conteúdo. Sim, tá assim, sim. Cara, e o estagiário não vai trazer nada, não tem sorteio do ingresso, sim. não tem. Né? E, então... e o povo cobra, viu, oh. cara? O povo cobra e fala, pô, mano, você não ia fazer aquilo, você não ia fazer. Pô, gente. E tem dia que o povo fala assim, e, e às vezes no, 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 no posicionamento de sorteio fala assim, gente, eu posso atrasar. Porque é dia de sorteio, geralmente eu tô trabalhando também. Daí eu falo que eu vou fazer meio-dia. Cara, tem dia que eu vou fazer três horas da tarde o sorteio, que eu consegui parar, da naquele, meio -dia, né? meio-dia às três, só era. Pessoal tem... perguntando, quem ganhou? É, tem... é verdade, <laughs> tem dia que eu adianto assim, o sorteio. Que eu falo, pô, cara, porque eu não vou ter como depois, cara. Às vezes eu vou precisar dirigir, vou precisar ir pra uma Sim. cidadezinha ali e tal. Então, tipo, eu falo, cara, e isso é, é, é muito legal, mas é assim. Tem suas partes ruins, obviamente, mas você demonstrar a sua humanidade para quem tá ali, cara, te acompanhando, isso é legal demais. É igual eu, assim, tipo, eu não sou um cara que eu fico igual um monte de gente, pô, tipo, eu pego o telefone e falo assim, ah, oi, gente, tal, que não sei o quê, tipo, eu vou criar uma coisa assim inútil, tal, eu falo, cara, eu não tem o que falar, fica quieto, velho, tipo... É conteúdo mesmo, é, ó, tem uma informação para passar. É, eu não quero ficar, ai, ah, gente, lenha, lenha, porque a rede social vai me engajar se eu ficar criando mas conteúdos assim. que eu assim... penso a mesma coisa, né? Aqui a gente... A gente tem toda segunda-feira às 21 horas, é o conteúdo que a gente cria, é o podcast. Só que eu tenho o meu Instagram. No meu Instagram, se você olhar lá no meu Instagram, ou é um vídeo anunciando o próximo convidado, ou é uma mensagem que às vezes na semana, pô, essa mensagem é legal passar. Lá você não vai me ver, Vixe, eu acho que só se aconteceu alguma coisa no meu dia. Ah, bom dia, ou ah, bora almoçar. Não, dificilmente você vai ver uma coisa dessa, porque não sou eu esse cara. Esse cara ah, não sei. Se eu tiver alguma coisa para passar, vocês vão me ver lá. Os meus Agora... amigos sabem que eu não tô sendo falso. eu vejo uma mensagem de bom dia sem conteúdo, assim, aquelas imagenzinhas. A única pessoa que eu aceito, assim, essa imagenzinha de... é minha avó, cara. Dela para <laughs> pra eu mandar tudo. Ai, bom dia. Mas assim, se vem outra, eu vou. Oi, mano, não, não, velho. Porque eu não gosto também de ser. Ó, oh, acho que depois de muito tempo, o primeiro bom dia que foi mandar foi acho que semana passada, talvez, que eu e os colegas de trabalho tava correndo, uma corridinha de 5km. Assim, tranquila, né? Aí, cara, aí a gente comentou algo na corrida, falamos assim, ah, o sol nasceu. E o meu menino falou para mim esses dias que o sol nasceu. Uhum. Eu falei assim, puta, cara, que legal isso daí. Meu menino fala assim para mim. Aí eu peguei o celular, falei assim, é, pessoal, o sol já nasceu, né? Porque meu menino assim, o sol nasceu, papai. Mas isso é O, legal sol, acor o sol acordou, papai. Não, o... Aí eu fiz o conteúdo porque eu le me remeteu a isso, tal. Mas, meu, dificilmente você vai ver um bom dia, meu. Ah, eu <laughs> também não, eu não curto esse conteúdo vazio, não. E até pessoas que eu sigo, cara, eu não, não gosto de pessoas que às vezes têm um conteúdo vazio. Porque, sei lá... e. É, é... E às vezes, às vezes eu tô falando aqui, tem gente que fala assim, ah, mas às vezes você já fez um conteúdo vazio, mas às vezes para quem tá pra quem recebendo. Tava não fez é, isso Mas para mim era interessante, às vezes, passar aquela informação e tal. Porque não é todo dia também que você quer saber de bauru basquete, cara. Venhamos com... Porque não sou. É eu, eu sou, eu, eu humanizo muito isso. Eu falo, cara, não é todo dia que eu, criador de conteúdo do Bauru Basquete, não é todo dia que eu quero viver bauru basquete. O dia que perde mesmo, cara, eu falo assim: opa, peraí. Que o, estagiário vai, aqui. o estagiário vai descansar um pouquinho lá, o Alex vai voltar. Porque, cara, é muito ruim. E, e, e assim também, ó, eu, eu vivo o, a, a, a pior parte do Bauru Basquete. O Bauru Basquete ganhou, irmão, eu ganho um monte de seguidor. Eu faço alguma coisa legal lá na panela, faço uma dancinha lá, porque gordo. O povo adora gordo ver passando vergonha. Aí, tipo assim, ó, eu faço uma coisa legal, <laughs> lá eu ganho um monte de seguidor. Bauru basquete perdeu, irmão. Eu perco 30, 40 seguidores numa paulada só. Eu falo, cara, eu não fiz nada, velho, pra vocês. Vocês <laughs> deixaram de seguir os caras lá que não fizeram nada? Vocês olharam lá no Discord dos jogadores pra ver quem, quem jogou mal antes? Aquela hoje, cesta dizer. de três que você. É, errou. aquele lance livre é. lá. Você deixou de seguir esse cara? Por que eu, velho? E às vezes eu não falo nada. Geralmente, na maioria das vezes, eu não falo nada depois de uma derrota. Só quando teve alguma coisa muito importante pra falar. Então eu falo assim, pô, mano. E, e eu até tenho receio de colocar alguma coisa. Porque eu falo, pô, gente, pra conquistar um seguidor. E você sabe disso. Pra Ixi. conquistar um seguidor, cara, é complicado a gente tem que rebolagem de que fazer coisa. Para você perder, irmão, é uma palavra errada, uma frase errada. Às vezes o Bauru basquete perdendo para mim. Então o cara tem um dia que dá uma depressão, e falo: "Pô, meu, não Sabe, cara, eu não quero hoje viver Bauru Basquete, não. Amanhã a gente volta, eu sou apaixonado e eu sei que eu vou voltar no, no mesmo fluxo de sempre. Mas hoje, hoje eu vou viver meu luto aqui, Bauru Basquete perdeu, pô, um jogo que não podia ter perdido, é igual semana passada. Perdeu um jogo que não podia ter perdido. Eu falo, porra, mano, não, velho. Então, sabe, tipo, tem os dias muito legais, mas também tem, assim, como na nossa vida é, pessoal, tem, não dias tem jeito dias zoados. Também. Cara, assim, meu sonho de criança, de infância, sempre, sempre foi ser jogador de futebol. Não, não me recordo se o porquê, eu acredito que é porque 99% do, das pessoas <laughs> acho que o sonho de infância era ser jogador de futebol. Né? Ah, não tem um, um fato assim que eu busco na memória ah, quando meu pai me levou para ver aquele jogo no estádio, não, não tem, mas desde sempre. Era o um meu sonho. Só desculpa te, te cortar, eu vou te agradar agora, cara. Que eu, quando eu era pequeno, quando eu era pequeno, não, quando eu era criança, porque pequeno eu sou. <laughs> quando eu era criança, cara, eu queria ser bombeiro, sabia? Tá da hora, mano. É e eu tenho um tio, mano, que mora em Marília, que ele era. Hoje ele é aposentado. E acho que ele era cabo-tenente de bombeiro, assim. E eu me espelhava muito nele, mano, porque ele era. Eu ia. E eu não sei se hoje tem, olha aqui, gente, ó, Eu não sei se hoje tem isso, mas ele ia pra base trabalhar. Eu ia passar minhas férias em Marília, né? Aí ele ia pra base trabalhar. Aí ele, ele me levava lá, eu ficava no. Lá no, no bombeiro, cara, dormia lá, velho, jantava. E, cara, era uma base. Eu não sei se você chegou a conhecer, não. Era uma base que ficava embaixo de um pontilhão lá em Marília. Eu nem sei se tem ainda do corpo de bombeiro. E tem também do, do quartel lá também, que eu ficava ali perto da rodoviária. E, cara, eu dormia lá, velho. Eu nem sei se hoje pode fazer isso, o cara, levar. Cara, ah. eu ia lá. E, teve uma ocorrência, eu juro pra você, cara, não é mentira. Você teve foi uma junto. ocorrência. Eu fui junto, <laughs> velho. Ele me colocou no. Eu me senti o cara, assim, e Sim, foi assim. Foi isso é, aqui que eu quero pra minha é, vida. Pô, eu achava sensacional, era incrível aquilo. E foi, acho que, negócio de abelha. Eu lembro até hoje o lugar. Cara, eu tenho. A, a, foi numa casa, assim, que acho que teve coisa de abelhas e eles foram lá tirar. E, tipo, cara, eu fui junto, era incrível. Aí, às vezes, tinha uma ocorrência, acho que pesada, ele não podia me levar. Eu ficava lá na base com os caras. Pô, era sensacional, velho. Eu, eu só falei isso. Não, mas era exatamente militar, isso que eu ia perguntar. Cara. Cara. Sabe por quê? O meu sonho de infância é ser jogador de futebol. E eu não lembro é, uma imagem, assim, que tenha. Não, eu quero ser jogador de futebol por causa disso. E era exatamente o que eu ia te perguntar. E você perguntou. Você já me respondeu, porque assim. Cara, eu acredito que seu sonho então era ser bombeiro por conta era do fato Era muito ser esse. bombeiro, era muito, cara. Muito. Aí eu fui vendo que, tipo assim, ah, eu fui um pouco me desanimando, Mas meu tio era baixinho, mas sempre falava, ó, oh, cara, você. Porque até os meus 18 anos, eu era magrelão, viu? Eu era bem magrelo mesmo. Foi foi casa, começar a namorar, que depois eu desandei. Mas aí, cara, eu, mas eu era começa baixinho. A viajar, eu não sabia nada. Começa a conhecer é... culinárias diferentes. Ah, a esposa vai lá. Era namorada na época. Cozinha Ela sempre bem. cozinhou bem. Pô, <laughs> aí eu virei um toizinho, né? Mas <laughs> aí, cara, eu, eu não sabia nadar também, que era um, um, uma coisa muito ruim para mim, porque para fazer o curso de bandeira. Nadar aprende. Ah, então, não, depois eu aprendi, agora eu aprendi, mas eu morro de medo de água ainda. Mas assim, tipo, cara, era minha vida, era ser bombeiro. Tanto é que a minha prima filha desse meu tio, aí ela seguiu na carreira militar. Ela trabalha como policial militar em Marília, eu acho que até, até subiu a patente dela. E, e eu tenho muito convívio com ela. Mas, cara, é, era meu sonho, era ser bombeiro, velho. Minha vida inteira. Ah, assim, é né? muito legal. Aqui a gente teve dois participantes de bombeiro já, o Volney, né? O Sargento Volney e o subtenente Batista. né? Inclusive eu sou Batista lá, ele tem um canal no. No YouTube, cara, meu... Treinamentos funcionais, eu, muito bacana. Eu fico bacana. Vendo essas coisas, eu, eu, curto, é, eu curto essas coisas. É muito coisas, bacana. Cara, eu curto essas coisas. E, nossa... A experiência que os caras trazem pra gente aqui é, é muito legal. E ao contrário de você, eu, nunca eu não tive ninguém na minha família... Que, assim, que trabalhou na polícia, ou que trabalhou nos bombeiros. Então eu não tive essa imagem. para uhum. ah, pra me trazer. Ao contrário de você, eu nunca quis ser. Entendeu? Chegou num determinado ponto da minha vida, que minha prima... Né? Começou a namorar o namorado dela, que hoje é marido dela. Entrou na polícia militar e ele trouxe essa coisa pra gente. Primeiro pra ela e ela pra mim. E ela é o seguinte, ó, vou fazer sua inscrição lá. E eu, meio receoso, não, não vou fazer hum. nada, que polícia, o quê? Eu morava lá no Jaraguá. Morava, né? Mora aí. <laughs> Como polícia? que os caras vão me ver é, nisso? É, tá, tá doida de polícia. E, cara. Prestei o concurso da seguinte maneira: vou fazer, mas se eu reprovar, não faço mais. Ou seja, se for pra ser, eu vou passar de cara. Sim. Se eu reprovar, eu não tento mais. Show de bola, show de bola. Ah, eu tô aqui até hoje. <laughs> Faz quanto tempo, cara? Assim, 12 anos. Aí que Só que assim, eu entrei, cara, eu me apaixonei por isso aqui. É, por assim, não, era aqui que eu tinha que estar mesmo. Sabe, porque eu sempre quis estar em um lugar onde você pode ajudar outras pessoas. E eu acho que não tem um lugar melhor como a instituição polícia militar que você pode ser bombeiro você tem medo de água você pode trabalhar em alturas pode trabalhar em terra tem lugar para todo mundo aqui dentro da instituição e por incrível que pareça sabe onde eu fiz escola é. em Marília Verdade, que legal, é, cara. No quartel que você tá falando, que é na beira da rodovia. <laughs> então... Cara, eu dormi já nesse quartel, velho. E não foi uma, duas vezes, não. Foi, foram várias é, vezes, eu velho. Eu dormi e fiquei preso. <risos> 2012, <risos> fiz escola lá, fui pra São Paulo, retornei pra minha cidade, graças a Deus, tô aqui agora. Perto da família, né? Mas assim, ó, e, e não. A, a... Eu, eu tocava na banda do Liceu, não sei se você chegou a conhecer. Ah, é, foi lá que eu conheci a Rafa. Eu lembro das fanfarras. É, é, não, fanfarra não, é não. Banda fanfare. marcial, banda <laughs> marcial. Pra gente que não fazia <laughs> parte da fanfarra. Aí, eu, nós tínhamos muitos, íamos em muito eventos... Você que a polícia militar. Que instrumento? Eu tocava percussão, cara. Eu, eu tava lá pra viajar, né? É, <laughs> pô, não, moleque, moleque, você não tem condição. Minha, a minha família não tinha condição. E eu sempre curti muito viajar, passear, comer comida boa, conhecer restaurante, carro. É, fazer a parte da essência. Já é. é. Aí aqui que eu, eu tocava na banda, mas eu amava, amava, amava essa vida, assim. Quando eu tive que separar, separar, me separar dessa vida, porque daí eu tive que começar a trabalhar com 18 anos, aí foi, foi bem, bem caótico pra mim. Aí eu. Em todos os eventos que a gente ia, a banda da polícia tava, a banda do, do exército tava. Então eu curtia muito. Daí eu ficava assim, pô, mas será assim, se, eu, se eu entrasse pra polícia pra tocar na banda? tá? Então... eu ficava desaparado assim também. A banda da Marinha, já tive a oportunidade de ver. A banda lá do. Esqueci o nome do. Lá no Rio de Janeiro, cara, eu acho que era da Marinha mesmo. Que é, que é incrível, cara, é incrível. Eu já tive a oportunidade de ver, foi bem legal. Cara, e o legal é que assim, é... sábado teve um evento no Bauru Shopping. Né? É, um eu, vi eu, vi, eu vi da polícia com Polícia Militar. E a banda da Polícia Militar de São Paulo, né? do Corpo Musical de São Paulo, veio aqui, eu acho que é a Camerata, se não me fala. Aqui não, memória. mas se aqui tem a banda ainda. Não tem mais. Não aqui tem em mais. Bauru não tem mais. Mas tem um centro musical em São Paulo, onde quando há eventos como esse que, que tivemos aí, traz, na nossa cidade. Aí, traz, pra cá. Né? traz pra cá. Eles não, roda o estado uh -huh. todo, né? Pra participar de eventos como esse. E, por exemplo, a banda deles, eu acho que é a Camerata, se, não tiver, se eu não estiver falhando a memória. É uma banda de cordas. Só que aí você tem uma banda lá também que é só vozes. Uhum. Você tem uma outra banda, entendeu? Então. É são vários grupos né, que a Polícia Militar mantém. E com certeza eu teria uma vaga para você. Que legal, lá. Ai, que legal, aí que da hora. Não, ah, mas hoje já, né? Quando a gente fala que a polícia militar ela tem vaga para todo mundo. Ela tem vaga pra todo mundo, inclusive para quem tem conhecimento em TI. É. Aí a polícia me contrata para fazer criação de conteúdo. Polícia é. 24 Horas. Você lembra? Pô, eu amo Polícia 24 Horas, cara. Aquilo... Não, você já assistiu, porque é um eu Deus... acho que eu já zerei não, aqui tudo é um aqui Deus nos Hoje eu tô muito naquele aeroporto, área de risco, mas eu já, já zerei é, é, Polícia 24 Horas, cara. Aquilo é. Você não sabe o que, vai, o que vai sair, né? Porque assim, você pode pegar tanto uma ocorrência muito bacana, muito legal uma ocorrência é, trágica, é. né? E esses memes que é, que vira aí. É, mas a gente gosta mesmo né? dos memes. Ninguém gosta, gosta. de ficar vendo desgraça, não gosta de meme. Cara, como que você foi chegar no Bauru Basquete? Ah, eu primeiro eu virei torcedor, né? Porque eu fui com uma galera, cara, que eu, eu trabalhava numa empresa de engenharia na área de TI aqui em Bauru e vinha uma galera de fora e que era de Moji. E que eles iam torcer contra. Cara, você põe água aqui pra mim, por favor. Claro. Eu acho que eles colocaram algum perfuminho aqui, ó. Porque tá muito cheiroso e tá com gosto a caneca. Mas eu vou deixar aqui, <laughs> ó, pra vocês verem a minha cara. Aí eu fui traba é, trabalhava nessa empresa e os caras de Mogi vieram pra cá. Cara, nisso, só pra você ter uma noção, eu já tinha me hospedado com o um time lá em Mogi, num campeonato sul-americano. Eu já Vamos tinha. Vou providenciar vivido... mais água, porque esse papo aqui vai longe. <laughs> Pedrão, você puder fazer as vezes pra Aí o. Veio essa galera de moji e falou: Vamos lá assistir o jogo? Eu falei: Vamos, tal. E, e foi, foi eu e a minha esposa. E aí, cara, plantou aquela sementinha. Faz tempo, acho que isso foi em 2014, 2015, por aí. Aí eu falei assim: Ah, plantou a sementinha. Daí falou: Ô, oh, beleza, daí é num jogo aqui, outro ali e tal. Aí foi quando eu entrei pra uma torcida organizada que tinha antigamente lá na panela. E aí, cara, não deixava de ir um jogo. Aí não. não... Aí eu acho que foi um pouco... Em 2018, uh, tinha uma página do Twitter que o pessoal... Era muito legal... N não, minto. An anteriormente, eu ajudei o Josa, que tinha um, um menino que criava conteúdo do basquete também, Josafá, que ele tinha o Bauru Mil Grau. Era muito legal. Muito legal. O Josa é um cara sensacional. Um beijo, Josa. Ele é... Hoje nós somos compadres, né? Eu sou padrinho de legal. casamento dele. E... e aí eu peguei e ajudava ele só que teve uma hora que eu queria aparecer também, só que não, ele nunca foi, ele deixava eu sempre aparecer só que assim, eu falava, pô mano, o canal é dele é, eu não posso passar por cima dele, então, o que que eu fiz? eu achei uma página no Twitter que uma molecada é, tocava e que eles tinham parado por conta de faculdade então eu falei, gente, posso dar continuidade? ele falou, pode, chamava Depre Bauru Depre e era muito menor do que o Bauru Mil Grau e daí eu peguei para mim e dei continuidade Aí, só que eu sempre fui uma força. O, o José era mais agressivão. Ah, time, sem vergonha quando eu perdi. Aí eu era mais brando, sabe? Falava esconde, vamos lá. é. Próximo jogo é nós, deixa, esquece isso daí e tal. E aí o time viu que. O, o, antigo, é, o, o antigo cara do marketing viu que é, era legal. Tava criando umas coisas legais. E ele falou, cara, vamos começar a criar. Vamos criar um personagem, porque não pode ser Bauru Depre, pô, depressivo, sei lá. É. Vamos criar um personagem é, aqui no, no time, e você faz, que é o estagiário, e a gente cria junto. Pode ser. Pode e a gente tá indo aí. Eu tô na terceira temporada já. Ele já deu o nome de estagiário, assim, né? É porque não antigamente teve... era Bauru Depre. Ai, que nome que a gente coloca não, pra esse não, personagem. Não, não, não. Porque não poderia ser Alex, porque tem a, o, a figura do Brabo Alex. Então, tipo assim, é, vamos de estagiário Ele já estava no clube já. Já, já tava, já. E, e para mim era muito complicado também, porque, pô, quando eu entrei 30 anos, pô, estagiário com 30 anos, hoje estagiário com. Não, tava com 32, mas acho que faz um pouquinho mais, porque temporada de basquete é, não é de ano, tá? Então Sim. pega o um meio do ano aqui e vai até lá. Então, acho que eu, eu tô é igual, na terceira é ou quarta temporada. Né? É, é. é a eu tô na terceira ou quarta temporada. Então, é... falamos, vamos, vamos. Aí a... Pô, estagiário hoje, não sei se cola ainda, mas graças a Deus a, a, eu não queria tirar o estagiário, porque pô, a galera já me conhece em eventos fora de Bauru já me conhece. Então foi assim, daí chamaram eu e, cara, eu tô lá, velho, e é legal, e é massa, e eu gosto também. É, para mim, se tornou um hobby, obviamente. Antigamente era um hobby, hoje já virou um trabalho porque complemento um pouco da minha renda. Eu consigo fazer parcerias com patrocinadores, eu consigo é, viver um pouco. Não integralmente, também não é. Mas eu consigo já fazer um dinheiro com isso, que é muito legal quando você consegue. Dá um estímulo, né? Exatamente. É, o estímulo, eu acho que o estímulo é a palavra correta. E aí a gente tá aí, cara, e, foi... e tá sendo incrível enquanto tá durando assim. Tá sendo cara, incrível. isso é muito legal. Eu, a, o... Quando eu falo para você que eu não lembro, por exemplo, a primeira vez que meu pai me levou no estádio, não me recordo mesmo. Mas eu me lembro a primeira vez que eu fui na panela de pressão. É... Ô, Pedrão, obrigado. É, é, e é água de novo tá é água mesmo deixar aqui a primeira vez que eu fui no painel de pressão eu me recordo cara era final de campeonato então era ah, marca você já pegou um. naquela vibe de libra com e Max uhum. era quando a primeira porque eu era muito futebol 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 não tinha muita noção do que era o basquete né aí a gente foi para assistir a final agora não lembro se era do brasileiro Brasileiro foi em 2002, né? Que foi campeão. É, tem tempo. É. Tem um tem <laughs> tempo, vai, todo o tempo. Tilibra, vamos puxar aí depois aí. Que ano que é o Tilibra? Entendeu? E aí, cara, muito legal aquilo lá. E, e a panela encheu tanto que ficou muita gente pra fora. E tinha telão na rua. Era uma coisa assim que eu não tinha visto no futebol ainda no Noroeste, né? Não tinha vivida aquilo ainda né e ó, assim, ó que no Noroeste é legal também né é legal muito legal é. É, por, é porque assim é, talvez a panela aproxima mais a, os é, torcedores é, é, eu acho que tem isso mas e eu vou acho. te falar o porquê Sim. ainda porque eu, quando você vai no estado Noroeste você tá afastado dos atletas é. quando você vai na panela de pressão você tá, você tá lado, muito você próximo tá do dos atletas é, do é por isso que hoje em dia as arenas fazem tanto sucesso também né sim. estádio como morumbi estádio como do noroeste talvez precisava dar, é, dar uma reformulada para trazer a galera. e é bom até para os atletas porque às vezes quando você tá com um público em menor quantidade cara você não escuta às vezes uma torcida tal então acho que não eu lembro que acabou o jogo aí as pessoas começaram a entrar na quadra Mas, sim é será que, que... Estranho, não é Uhum. Será que tem algum ingresso que a gente compra, que, dá, né, que libera para entrar na quadra? Como é que é isso daí? E eu tava ali na, na arquibancada, a única coisa que me separava era as cadeiras que tava antes da quadra. Sim. Aí cheguei até as cadeiras... Ninguém assim, falou mãe, nada. Ninguém falou nada. Mas assim, mas pode entrar nessa quadra? É? Aí vou entrar, se alguém me tirar daqui eu vou embora, né? Entrei na quadra, falei assim, caramba, eu tô na quadra, né? o jogador tá aqui ainda ah deixa eu encostar em um deles para ver se dá para tirar uma foto e cara e todo mundo te recepciona sim todo mundo fala com você o basquete é maravilhoso né? é o basquete é, é maravilhoso cara é muito próximo cara é eu e não é todo lugar que é assim tá não é todo lugar que é assim tanto é que tem gente que vem da capital às vezes para cá para Bauru para ter esse acesso aos jogadores porque tem lugares assim tem como, arenas que não permitem é permite, franca né? franca mesmo você não, não consegue depois de um jogo e tirar uma foto com o jogador e tal. Desculpa. E aí, aqui em Bauru, cara, é muito legal isso. Então assim, ó, depois a liga no NBB, a liga ela até limita um pouco isso porque tem tempo de TV. Sim. Tem o tempo aqui das TVs locais. Mas você consegue adentrar a quadra depois, tirar foto com o atleta, tirar foto com o estagiário, gente, tira foto com o estagiário. Mas pô, isso é legal demais, cara, porque imagine você levando seu seu filho num jogo de futebol, acabou o jogo ali é embora. Exatamente. Acabou o jogo ele é embora. Agora você vai assim, os outros chegam pra mim e falam assim: cara, isso acontece muito, quase todo dia. Eu vou no próximo jogo, é, você não tem como pedir pro Alex tirar uma foto comigo e falar: ah, você não mas tá assim, entendendo, claro, cara. Claro, claro. Tá, é, eu faço isso, eu faço e, isso, eu faço vir. isso. Me procura, me, me procura, procura. Me, procura. <laughs> me, procura. <laughs> pra, me procura. Pra mim tem uma importância dar... também, né? Me procura é. que eu vou dar um jeito. Aí o cara chega lá, dele fala: pô, mas. É assim, cara, é sensacional. Você tira foto com o Léo e ali, às vezes até com jogadores, porque agora tem muito jogador que é, é TikToker, né? Então, às vezes, <laughs> jogadores de outras equipes que são famosos. Tem jogador que é que... DJ. Tem jogador que é <laughs> DJ. É um DJ maravilhoso, né? É um DJ maravilhoso. Rapaz. É, então, cara, isso é muito legal, principalmente aqui em Bauru, porque em Bauru, cara, e todo mundo. Cara, o jogador, velho, aí você fala assim, pô, a gente tá falando de Larry Taylor, Brabo, que, que são ídolos aqui em Bauru. O cara não sai da quadra enquanto tiver uma pessoa ali para tirar foto dele, cara. Atende e isso mundo, não né? é da assessoria de imprensa. Isso, isso é do cara, velho. Isso é mágico, cara. Isso é mágico. Às vezes você vai falar com um jogador, às vezes você chama o Brabo aqui o Larry. Fala, e aí, mano? O cara te responde? Porque, mano, isso é mágico. O cara tem um monte de seguidor lá, cara. Isso o é basquete verdade. ele é mágico. Mas, ó, e não é só também a nível NBB. Eu já tive várias interações com atletas NBA, cara. Isso é Pô, isso é incrível, velho. Eu falo assim, quando às vezes. Eu, e cara, eu sou muito mala em algumas coisas, aí eu vou começar pra Às vezes eu vou viajar. Eu, vai bebendo, né? Eu, eu vou vai, viajar. Vai, vamos começar. É, fazer as vovó Às vezes eu vou viajar, aí eu chego em algum lugar e falo assim, cara, você já ouviu falar de basquete? Pô, eu gosto de basquete. Mas o que, que você assiste? NBA? Você assiste NBB? NBB? Cara, eu assisto N, NBA e eu acompanho às vezes algum jogo ali, outro do, do NBB. Eu falo, ah, oh, legal, cara. Já ouviu falar em tal? Fala, em, tipo tipo, é semi-atacado. Falei assim, já ouviu falar no, no Bravo? O Alex? Pô, mano, já ouvi. Jogou NBA e tal. Fala, eu sou amigo dele, cara. Agora, pô, cereal? Falei, cara, eu sou, sou amigo dele. Cara, você é embaçado brabo, mesmo o, o, assim. Você é, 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 já é, manda essa, né? Não, e eu já fiz isso, cara. Oh. Eu já fiz isso nos Estados Unidos, velho. Porra, mano. Com, com o cara do. Uber, o cara falei, tem moral lá. Não, o cara. Eu falei, eu falei assim, cara, você acompanha, mas cara, te acompanho. Quem que você conhece? Ah, cara, eu conheço. Primeiro, lá, o cara tá nos Estados Unidos, eu comecei. Falei assim, você conhece o Leandrinho? Aham, uh -huh, jogava na minha cidade. Você conhece o Varejão? Ah, cara, então, cara, o Varejão eu conheço o Varejão, já fez vários vídeos para mim. O Varejão, eu já conversei com ele ali, porque o Varejão é muito amigo do Bravo, tá ligado? Então, às vezes, já aconteceu de eu estar no jantando com o Bravo e, eu, e os dois se conversarem, e eu estar ali no meio da Isso é incrível, velho. Legal. É, daí o cara, oh, você já conhece o Alex tal, que não sei o que, já jogou. Ah, conheço. Eu assim. Eu já pego a minha foto aqui e falo assim, ô, esse cara aqui, ó. Você mas você cara não cara pega aqui? só do cara, você pega do é... cara do É, você. não, meu irmão. Eu, <laughs> eu, às vezes eu vou mais lá e falo, você sabia que esse cara aqui. Daí quando o cara fala, pô, meu, eu conheço tal, cara. Eu falo, então, você sabia que esse cara já até jantou na minha casa, já comeu um churrasco comigo. O cara fica louco, velho. Eu falo, cara, o basquete é isso, velho. É... Bati aqui desculpa. Cara, o basquete é isso, velho. O basquete, mano, é muito próximo. O basquete da gente, às vezes, pô, vai num jogo da, das estrelas, cara, eu tô jantando com uns caras que eu jamais imaginei tá perto. Tá ligado? Tá ali, eu tô num... É, cara. Você tá acostumado a ver esses caras pela televisão, Eu viajo exemplo, com eles, né? cara. Eu viajo, divido... Agora às vezes... você tá sempre com eles. Cara, eu divido a mesa ali. Pô, hoje... Às vezes eu falo assim... Oh, manda um beijo pra minha mãe, cara. Aí eu, é, eu, eu, é que eu sou muito próximo do brabo. Eu falo... Eu mas é ele por isso que eu bem. acho a estrutura do Panela muito sensacional. Porque, assim... Você vive isso todo dia. Mas o torcedor, ele tem é, essa oportunidade de viver pelo menos quando ele for ver os jogos. Assim, cara, é muito legal esse daí. Às vezes eu tô né, em esse casa contato. de boa. Às vezes eu tô em casa de boa. Alguém pega e me manda uma foto e fala assim: Cara, tô aqui no shopping, ó, o Alex aqui, ó, no shopping. Cara, eu nem sabia que ele. Eu falei: Cara, o cara é humano, velho. O cara é. vai no shopping, é. o cara compra tênis igual nós, é o que a cara. a gente tá acostumado também hum. a escutar em tudo que é lugar, assim: Ô, oh, meu cara nem sai, não, é. quando ele vai pro shopping, tem que fechar o shopping pro cara. Não, tal, não. não. Entendeu? Hoje em dia E hoje em dia o futebol não é mais assim. Aliás, assim, a não ser que seja o um Neymar, um Ender, é. que tá estourado da vida. Mas mas, cara, tem, eu, eu torço pro Corinthians. Eu, que time que você torce eu sou lá? Sou São Paulino. Eu, eu torço pro Corinthians. Se você Mas me tá perguntar. Feio, né? tá, tá horrível. <laughs> se você me perguntar assim do elenco deles, cara, eu não sei. E às vezes, se você perguntar pra um cara que acompanha mais ou menos o basquete aqui em Bauru, o cara sabe de todo o elenco, ou pelo menos de boa parte da. É, isso é verdade. E. Até do Noroeste mesmo, cara. A gente, O futebol... Mas o futebol, eu, eu vejo que hoje tá um pouco distante disso mais do que o basquete. O basquete, quem acompanha, sei lá, 20% do basquete, o cara sabe o, o elenco quase inteiro. Do futebol, eu amo o Noroeste, cara. Amo, amo o Noroeste. Mas eu só sei, conheço dois, dois, três. três. É. Dois, três, cara. É por conta que desse afastamento mesmo. Agora, acredito que a partir de agora, é. a cidade vai Sim. Né, se aproximar mais Sim. do time. Mas eu acho que isso também vai muito do marketing. Posso te falar? Também. Isso vai vir tudo marketing. Eventos do Bauru Basquete... Noroeste, estamos precisando de um estagiário lá. <laughs> eventos do Bauru Basquete? Não, cara, eu, eu amo o Noroeste, cara. Mas eventos assim do Bauru Basquete, pode ver é, Se você for num domingo, que eu, uma das, um dos patrocinadores do Bauru Basquete é a Unimed. Então, se você for num domingo pela manhã, que tá, tem aquela tradicional caminhada na, na Getúlio, você vai ver quase todo o elenco do Bauru Basquete lá. Você vai chegar com o cara, o cara não vai ser aquele mala que vai... Ah, eu vou tirar uma foto com você. Tipo, acabou. O cara vai resenhar com você, você vai resenhar com o cara, o cara vai te responder. É, é, o basquete, ele é um, humanamente mais próximo, assim. Então, Verdade. tipo... Se você encontrar com um jogador de basquete no, no shopping, por exemplo, e conversar com ele, eu tenho certeza que todos vão ali te atender. Só que isso, cara, faz parte do marketing também, por detrás, de falar: cara, é muito importante para nós, você como jogador, ainda mais para os mais novos que chegam na cidade, falar assim, é muito importante para nós que você, por, enquanto esteja aqui, vista a camisa do clube e, e interaja com as pessoas. Porque às vezes o cara vem de um clube que não tem essa interação. Às vezes vem de uma cidade pequena que não vive o basquete, por exemplo, um. Sei lá, um pato-basquete. Não estou falando que eles não vivam, mas uhum. é só um, um exemplo de uma cidade menor, às vezes lá para o interior mais para o interior. A, ainda então tipo assim ó o cara não, não, o cara vai sair na rua o jogador que é ele nacionalmente dentro do basquete ele é conhecido ali na cidade ninguém conhece ele então e, e Bauru dá essa visibilidade hoje tem um jogo do Bauru Basquete vai sair em todos os canais vai sair em todas as mídias vai ser noticiado por, vai todos. Ser noticiado por todos o cara tá na mídia tá no ponto de ônibus inclusive tem um ponto de ônibus ali na que o gordo aqui então cara isso é legal porque a gente acaba aproximando o atleta da comunidade cara e quando a comunidade vai para dentro da panela de pressão, ela, ela acha que, por exemplo, o Brabo por gravar vários stories às vezes falando outros é, atletas por postar a rotina deles ali, é amigo dela. E a gente tem essa percepção também. É amigo dele. E quando o cara chega e fala assim: e aí, "E aí, Brabo?" O cara responde: "E aí, mano, como você tá?" Tipo, cara, você é um grau de proximidade muito grande. Exatamente, pô, tá? o cara, que tipo, meu, pô. Exatamente, <laughs> velho. Tipo, não é igual um atleta às vezes de futebol, que pô, a gente tá, eu tô comparando sim agora, tá o Brabo pela história dele com um atleta, tipo, Estourado de futebol, porque os dois estão na mesma prateleira nos seus esportes. Sim. Às vezes o basquete não tem essa visibilidade toda no Brasil, futebol, mas os dois estão tá na primeira mas... prateleira ali. Então o que que acontece? Você vai chegar para um cara de futebol, você encontra um, um atleta de futebol, às vezes nem é um cara estourado, tá? No shopping. Você vai falar, e aí, mano, tal? O cara vai falar assim. Ah, é foto? Tipo, o cara tira lá a foto com você é assim, com aquela cara, tipo, meio. Como que... diz o Diniz, é um perninha. É, cara. <laughs> então, tipo, o basquete, cara, tem essa proximidade. É, é verdade. É legal demais isso. Às vezes os caras de, de outras equipes vêm aqui em Bauru, acaba o jogo, irmão. Eles não dão atenção pro, os nossos, porque sabem que Bauru é diferente. E Eles gostam disso também. Bom. Mas eles sabem que Bauru é diferente, cara. Eles sabem que essa energia de Bauru é e, e isso tem muito, a gente já fez vários estudos, e isso tem muito a ver com o marketing daqui da equipe, porque equipes que às vezes separam esses os atletas da, da comunidade, cara, você vê que às vezes soa muito como o futebol, que é aquela coisa lá, o intocável, o cara que não pode, ninguém consegue ter acesso, o cara que nunca vai num programa de TV, o cara que nunca vem aqui assim, ó, é. tipo Fazer um bate-papo Fazer um bate-papo e tentar aproximar o torcedor, que às vezes nem conhece. Por cara, sabe o que eu lembrei de uma coisa aqui? Você tava falando agora, né? Puta, que é da hora. Você foi nos Estados Unidos lá e você mostra a foto do Bravo com o Bravo. Pô, com esse carro, meu. meu em casa. Você é foda, meu. Porque você fez exatamente comigo aqui hoje, a hora que você chegou. Ó, o cara vem num podcast. Podcast que eu admiro pra caramba aqui. É o Podpah. Entendeu? Então, meu, você olha o Igão lá, pô, os meninos é massa pra caramba, espontâneo. Então é Você calma, Quando você vai estudar um pouquinho, você quer pegar um pouco de referência daquilo Sim. que você gosta, daquilo que você acha que é bom. Sim. Então, eu acho que em espontaneidade, eu acho que é maravilhoso. Sim. E os meninos são mesmo. Aí o cara vem aqui, pô, meu, sou amigo do Igão. <risos> <risos> cara, sacou o celular. Não, eu mostrei o vídeo. Mostrou o um videozinho com o Igão, aqui, ó. Parça, meu? Você <laughs> é embaçado mesmo. Não, cara. mano. Você... Não, mano, eu é. não sou. Gente, não sou. Essa parte aqui, ó. Até fiquei nervoso. Não, não, mas... Mas mostrou o vídeo com o Igão. Mostrei o vídeo com o Igão. Mostrei <laughs> o vídeo com o Igão. Oh, mas assim, ó. E, e como é legal também, cara, você ser bem recebido... É o que a gente tava falando. É. Se você ser, ser bem recebido por um ídolo... De tipo, cara, porque ele é meu ídolo também. Eu falei para você que eu tinha um podcast lá também, muito me baseei nele. Amo o conteúdo do cara. Você chega lá pra conversar com o cara, o cara não, não é um babaca, tá ligado? O cara te recebe bem, te dá um abraço, tá na sua vibe. E é o um trampo dele ali também. Porque tem muito. Vou falar uma coisa Sim. pra você. Tem muito dia que eu, cara, não é todo dia que eu vou. Que, que tem jogo e que eu vou lá na panela e eu vou, tipo, falar: ai, que legal, que, que incrível, que é isso aqui. E as pessoas vão vir conversar comigo depois de um jogo lá, cara, depositando uma expectativa grande, tipo, ah, às vezes o estagiário que eu conheço ali da internet, cara, e, e, e pô, você já pensou que babaca que seria se eu, tipo... Eu tinha uma uma visão do cara, mas o cara... É, e antigamente, eu vou falar, é a primeira vez que eu acho que eu vou falar isso fora da, do meu, fora de mim, da Rafa ali, que eu sempre falei disso. Antigamente, é, eu ia na panela, e quando começou o estagiário, quando primeira vez que apareci no, no perfil do Bauru Basquete, todo mundo, ai, que da hora, aquela idolatria tal. E, e mais dos amigos por ficar infeliz que eu tava ali. E daí depois dos jogos, cara, todo mundo ia tirar foto com os atletas. E eu ficava assim, não, ficava chateado. Eu sei que ali que eu sou coadjuvante, eu sei que ali eu sou pago pra ser coadjuvante. Mas assim, eu ficava um pouco chateado porque ninguém vinha falar comigo. E às vezes acabava o jogo, Dava cinco minutos depois do jogo, eu tava no meu carro indo embora para minha casa. E a Rafa me acompanha muito nos esportes tal, e tal. E beleza, mas tudo bem. Acabava indo um pouco triste é, pra casa. Assim, não, não assim, não, acho que tristeza nem poderia falar. assim Mas daí, o que, que acontece hoje? Mas faltava alguma coisa. É, sabe? aí o que, que acontece hoje? Eu falava, pô... Internamente, assim, na minha cabecinha, eu falava, pô... Será que num dia não vai chegar isso aí? Hoje, cara, para mim... é Hoje a Rafa não tá indo no jogo, né? Por causa da Chloe é muito novinha. E hoje eu tenho eu acabo o jogo, eu falo assim, pô, eu tenho que ir embora lá para dar um suporte, porque cansa também pra ela, né? Aí, às vezes, cara, eu consigo chegar em casa depois de uma hora, depois de uma hora e meia, que acabou o jogo. Porque acaba o jogo, cara, eu dou atenção para um, dou atenção pra outro que vem ali falar comigo, e eu acho isso sensacional, cara. E, e tem uma frase, assim, que eu nem sei se eu vou falar ela. Perfeitamente que eu vejo na internet, que tipo assim, ó, eu tô agradecendo a Deus hoje pelo que eu vivi, pelo que eu pedia lá atrás. E era exatamente o que eu pedia lá atrás. Então, às vezes, assim, é um pouco cansativo, você sai um pouco mais tarde depois dos jogos, mas eu falava, cara, que legal, velho. Eu pedi tanto para Deus isso, e ele me dá, é. e ele me dá numa proporção que cada dia vai crescendo, mas eu gosto disso. Porque quando às vezes, tipo, sobe do nada, assim, a pessoa perde um pouco e perde. Perde porque eu acho que eu sou extremamente pé no chão, cara. E às vezes eu me perco. E é onde eu, eu tenho uma esposa, graças a Deus, que chega pra mim e fala assim: ó, oh, não, menos ali tá entendendo? Então, tipo assim, eu às vezes quando você tem um crescimento muito rápido, cara, você se perde às vezes das suas origens, você se perde às vezes do seu próprio conteúdo, você se perde às vezes de algumas paradas que você fala: "Não, cara, eu tenho que ser mais pé no chão com isso aqui". Porque tem dia, cara, que você se ilude mesmo. Ou tem dia que, mano, pode ver, tem um dia que você vai estourar com alguém aqui no seu podcast, a pessoa você vai falar: "Cara, hoje, velho, que? mano, você vai lá gigante no McDonald's depois que você <laughs> sair daqui". Sai você vai falar assim: "Cara, para quem é eu? Ô, gente, dá licença aí, consigo". E gente, tem dia que, mas mas você tem que colocar o a Sandra da linha da humildade. Então, cara, hoje eu agradeço muito, muito, muito a Deus assim, tipo, porque eu sei que é muito trabalho meu também, muito, muito agradeço a Deus por me capacitar também, tipo, por por dar essa oportunidade para mim, porque é muito legal, cara, quando alguém fala, pô, eu te sigo lá, mano, eu curto demais o que, que você fala, como que você faz tal. E, e hoje, assim, às vezes eu olho para minha esposa que a gente sai da panela ali, eu, eu, sei lá, duas horas, duas horas e meia, três horas, como já aconteceu depois de jogos, muito legal, muito importante, assim. E, tipo, porque eu fiquei dando atenção, assim, sabe? É cansativo. Mas eu falava, cara, um dia eu queria isso, velho. E hoje eu tenho isso. É, é, isso é sensacional. Eu já mano. quis isso. Eu duro que eu, eu já usei essa frase uma é. vez. É, eu lembro que eu falei assim, nossa, tô trabalhando tanto. Aí eu parei para pensar, puta, obrigado. É. Porque se eu tô trabalhando tanto, né? Tem tanta gente aí que tá em busca de um trabalho, né? Então, se eu tô trabalhando tanto, obrigado por capacitar primeiramente, né? Sim. Porque. E eu acho que o dinheiro, cara, vem à e, frente. E isso que você falou é muito importante mesmo. Porque se você tá fazendo muito hoje. Por mais que você. Tá, putz, eu tô cansado, tô desgastado, mas você já pediu lá atrás. Exatamente. Né? Quando você não tinha isso, assim, putz, eu precisava tanto de uma oportunidade para ter isso. Aí a oportunidade tá aí. Um dia eu tava saindo para ir o jogo, o <laughs> cara eu tava bem triste, assim, sabe? Era um dia que eu tava. Acho que era. Do, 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 do meu profissional não tava indo muito bem, assim, então. Porque... A gente tem esses dias assim. É, e eu que... falei assim, e eu falei: "Pô, mano, hoje tem jogo, tal, saio com uma dificuldade de casa". E eu sou muito assim, quando eu saio de casa para fazer alguma coisa, eu quero dar o meu melhor, eu quero entregar o meu melhor. E aí, acho que todo mundo é assim, Com certeza. Né? Todo Mas aí eu peguei e falei assim, pô, mano, será se eu tô fazendo isso bem e tal? Não sei o que. Aí eu parei na, no, num disque desse negócio de bebida pra tomar um, um energético. Gente, não comprem energético, <laughs> é, Eu sou um tolo. Aí eu peguei e, <laughs> e parei assim, daí o cara pegou, o cara que tava na minha frente, no, passando assim no caixa ali, falou assim: cara, o cara do Bauru Basquete no meu bairro. Mal sabia ele que eu moro três ruas pra dar. É, Aí eu falei, e aí, mano, tal? Não sei o eu fico muito sem reação ainda quando alguém me conhece. <laughs> Não, eu fico muito sem reação. Aí eu falo, e aí, cara, tudo bem? Cara, ô, deixa eu mandar uma foto aqui pra minha namorada, cara. A gente curte muito você, tal, que não sei o que. Depois ele apostou lá, tal. O cara no meu bairro. Eu falei pra ele, o irmão, eu moro no seu bairro, velho. Eu moro três, cara, três ruas aqui pra trás. Então, tipo. E, e, e você, assim, eu, hoje, graças a Deus, eu tenho reconhecimento em Bauru, onde eu passo e tal. Isso é muito legal. Mas você ser reconhecido no seu bairro, irmão, cara, é uma sensação incrível, velho. Assim, e, tipo assim, antigamente, é, quando isso foi começando a acontecer, cara, isso foi sensacional. Um dia eu peguei e falei assim, na, na, eu fui, me perguntaram, oh, você... eu tava lavando a calçada de casa lá, e me perguntaram, cara, você conhece um lava-cara aqui? Eu falei, cara, eu acho que aquele cara ali é lava carro, porque lava carro o dia inteiro, não é possível que, que não seja um é, lava carro é. Aí eu peguei, um dia eu precisei lavar o carro, eu falei, pô, mano, por que, que eu não ajudar o cara da minha rua tá aqui? Do meu pô? Lado, é, pô. exatamente. Aí eu fui lá, eu falei, pô, mano, queria lavar o carro. Fala aí, estagiário, tudo bem? Então, eu falei, cara, que. E eu fico muito. Isso me bloqueia, velho. Eu falo, pô, que legal, cara, que da hora. Tipo. Só que, ah, mano, não, isso. Olha onde isso chegou. Na rua de casa, velho. E aí depois eu. Peguei na panela, já aconteceu. Falou: oh, Você mora lá no Silvestre, né? Eu te vi passeando esses dias lá. Eu falo: Cara, gente, eu moro no Silvestre. <risos> <risos> eu falei, é. É, é, é tipo, pô, te vi passeando lá. Eu falei: Cara, aí. E... Quanto isso é legal, velho? Quanto isso é massa. Porque eu. eu não, tipo, mano, eu não sou uma estrela. Eu muito longe disso, velho. Eu sou um cara só que cria não, conteúdo. O cara, um é, cara é um idiota. Cara, eu, tipo, cara mano, sabe o que acontece? É, nós, quando eu falo nós. Você vai concordar. Nós nos identificamos. Com gente da gente. Sim. Então eu acho que quando. Por isso que eu, eu dou muito valor pra simplicidade, Sim. o cara que é de verdade. Eu falei isso pro Rodrigo Monteirani que veio aqui no último episódio, porque eu vejo os jornais. Cara, ele é muito gente da gente, cara. E é isso mesmo, e porta, e fala do interior muito errado. Também. Entendeu? E não que, que esteja errado ou esteja certo, mas é, é, é ele a essência dele, transmite a notícia se é séria, ele transmite séria se é engraçada, ele transmite engraçado. Então, eu acredito que as pessoas gostam de gente que é de verdade. Então, quando a gente vê você lá, assim, cara, é um cara do Silvestre, da nossa cidade. O cara é de verdade, o cara tá lá. O cara, ele, ele passa a ser, na minha, na minha visão, tá? É um representante do povo dentro de quadra, pô. E, e também com... É, não padrão. Porque, assim, padrão... Hoje, o padrão. É, cara. o padrão. O time todo tem aqueles caras bonitos, fortes, tá, tá, Atlético. Tá aqui um gordo feio e falando de basquete, cara. Isso é maravilhoso. Isso não é, cara. Porque tem tanta coisa que, às vezes, a gente... Pô, é... o cara é baixinho. É... <laughs> a meio metro, né? E, cara, isso é muito legal, velho. Assim como é legal, talvez, as minas que falam de basquete. São coisas, tipo assim... Pô, é muito legal um atleta aqui ótimo, perfeito, cara, sensacional. Mas assim, o atleta você espera já dele. Sim. Tudo isso. E legal ainda, mas quando o cara vem aqui a humildade e tal. Mas pô, cara, o cara vem aqui falar de basquete, é um cara fora do padrão, tal, não sei o eu acho isso maravilhoso. Cara, e eu amo que as pessoas na panela de pressão, aí voltando para panela, se identifiquem comigo por conta disso. Tá ligado? Porque assim, ó, eu acho que a gente consegue arrastar pessoas. Porque imagine você, vamos imaginar que você não conheça um, um, um basquete e você tá acima do peso. Pô, às vezes você tá lá em casa, acima do peso, pô, já tem aquela depressão. Tem muita gente que sofre com isso. Sim. Tem muita gente que sofre com isso. Ou não, não só acima do peso, mas várias coisas que não são padrões da sociedade. Então, tipo, você humanizar isso, cara, isso é, é, isso é incrível, é o, o velho. O descontentamento você... com algo faz que o cara se aprisione é, naquilo. exatamente. Né? E aí ele tá dentro da panela ali. Ele vê que tem todos aqueles jogadores que é da função do cara ser atlético e tal pô o cara é atleta mas tipo pô tem alguém ali velho que é não que foge daquele padrão cara, que tá porque, falando com todo mundo que eu não posso também e por que, que não sou eu às vezes que tô lá no lugar do, do estagiário fazendo porque que, que eu posso você. também não pô mas pô ele, ele pode todo mundo pode então eu acho que isso é muito legal para é, e, e isso é muito bacana isso também que eu queria também eu, agora vai uma crítica aqui, é construtiva porque eu amo muito o Noroeste Gosto muito do vôlei. Eu não consigo ter essa uh, esse carinho. Não, carinho. Carinho é uma palavra ruim. Mas eu não consigo ter amor, esse amor todo que eu tenho ao Bauru Basquete ainda pelo Noroeste. Eu não consigo ter o carinho que eu tenho pelo Noroeste com o vôlei. Mas gosto muito já do vôlei e não fui ver nenhum, nenhum masculino ainda. Não fui na Arena, arena Nova ainda. Ah, você, já, você não foi? Não, é não sensacional, fui, cara. Não vai, vai porque é sensacional. Você assim, uma visita lá? O que eu queria, às vezes, e eu vou falar uma coisa para você que eu nunca falei aqui. Eu já tentei proximidade com o Esporte Clube Noroeste, tá? para assim, não, eu, eu sei que eu sou um cara do, do basquete, mas, pô, mano, se eu levar o meu público do basquete também pro Noroeste é legal demais, se eu levar meu público pro vôlei e falar, gente, tem outros esportes aqui também em Bauru que vocês podem acompanhar Fica pra é muito legal. Os três é, ali né? é. e eu já tentei proximidade com eles e, e eu não tive esse, esse retorno, porém, não, não me faz não gostar de, dessas equipes mas eu queria também essa representatividade não precisa ser eu não, viu gente, não precisa ser eu não mas eu queria também essa representatividade é, e é muito é, para fora do pra fora um pouco do clube porque ó, vou falar uma coisa pra você o brabo, você não vai encontrar, brabo vai encontrar o brabo numa balada. Você dificilmente vai encontrar o brabo num lance social, aqui num show em, em Bauru. Você encontra o estagiário. O estagiário é bem perna. Então eu acho Encontrava, que assim. Encontrava, ó... né? Porque depois é. da Chloe. Não, não sei espera lembra. a Chloe fazer três meses aí, ó. <laughs> em lugar que ela não puder, ela vai ficar um pouquinho com a vovó. <laughs> e em lugar que ela puder, ela vai ser rueira. Mas assim, ó, o Bauru Basquete. Eu, eu consigo levar o Bauru Basquete, cara, aonde o Bauru Basquete não entra. Entenderam? Às vezes o, o Bauru Basquete hoje não entrou aqui. Quem entrou aqui foi o estagiário que trouxe o Bauru Basquete. Sim. Então eu acho que, cara, le, le, ter essas pessoas que expandem o esporte... Meu Deus, bate toda hora. Ter, ter essas pessoas que expandem o esporte pra, é, pra fora, cara, é muito legal. E eu queria muito que os clubes tivessem essa consciência de que, tipo assim, pô, cara, eu já cheguei em vários lugares aonde eu consegui instalar o Bauru Basquete. Hoje é pênalti. Patrocinadora do Bauru Basquete, quem teve o primeiro contato com a Pênalti e Bauru Basquete foi eu lá no Rio de Janeiro no jogo das Estrelas. Então eu acho muito legal, cara, essas coisas aonde o estagiário às vezes consegue levar, consegue, o estagiário consegue ir em hamburgueria, o estagiário consegue fazer esses conteudinhos assim, tipo influencer, assim que eu não gosto de usar esse próprio, mas conseguem ter levar o Bauru Basquete. A, a verdade é essa, também. sempre que você aparece, o Bauru Basquete aparece Exatamente. também. Exatamente, e é por isso também que a minha responsabilidade é dobrada. Uh, pera aí, eu sei que aonde eu. Se eu fizer uma cagada em pode algum lugar. Pode pegar bem. É, não. Mas sim, pode pegar mal. Sim. Se eu fizer uma cagada em algum lugar, ó, oh, o cara é do, do baú do basquete sim. e tal, porque tem essas. Vai levar essas responsabilidades. É. Porque eu virei o cara do cat também, né? Eu, falo, eu comento com a minha esposa que eu virei o cara cat. Hoje meu nome é cat. Porque assim, ó, todo lugar que a gente vai, a Rafa também comenta isso daí... As pessoas falam assim, ó oh, o menino do Bauru Basquete. Então, quando eu olho, assim, eu já vejo Cat. E eu assim, eu odeio que alguém fala de mim. Não fale comigo, cara. Se você <laughs> me ver, cara, você fale comigo, por favor. Você, não, você sabe quem eu sou? Eu falo, ó, oh, e aí, estagiário, e aí, Alex, e aí gordo? Não sei, cara, me cumprimenta. Não fala assim, cutuca, porque é muito chato quando alguém cutuca aqui. Ó, oh, menino do Bauru Basquete. Tipo, fala comigo. E aí, mano, eu falei, e aí, Parece mano. Que eu não tô aqui. Você, é, cara, <laughs> pô, vamos, vamos trocar ideia. Vamos falar de bauru basquete. Então, todo lugar que eu vou, assim, a. a Oh, você escuta cat, é um menino do Bauru Basquete, <laughs> sabe? E, pô, mano, eu amo falar de sou, Bauru Basquete. O cat pra cá, cat é, pra e não mas acha mas que isso. eu sou aqueles caras que se acha famoso? Gente, eu não sou famoso, não. Eu gosto de trocar ideias. Se você estiver no lugar que. Ah, pra almoçar ali, pra jantar, e se você sem assim, gente na mesa, me chama, pô. É, é muito legal isso, essa parada de fazer amizade. Cara, vamos lá pro chat, meu. Eu esqueci do chat. Não é falar pra caralho. Tem gente aí, mano, eu falo. Tem, Deus, tem mano. gente aqui. Vamos Ó. fechar essa malta mano, Vamos esperar os funcionários da Malteza chegar amanhã a gente vai resenhando. Sou Pedro, <laughs> oh, a cara do sou Pedro. O Pedro não matar nós aqui, o <laughs> cara mas, do Pedro. É, vocês não têm compromisso, eu tenho. <risos> <risos> Ó, então eu vou, vou pro chat, meu, agradecer a todos vocês que estão participando. Então, de antemão aí, eu quero agradecer ao Elinho, Elinho de Bauru, o Elinho que foi policial militar, aposentou. Ai, que. Né? Né? Combateu a, a um bom combate aí. Na ativa, agora tá aproveitando a reserva. Quero ver ele na, na panela, hein? O Elinho tá convidado. Aí, pra Elinho. Panela. O estagiário tá te é. esperando lá. Ó. Então, boa noite, Gigi. Boa noite ao estagiário e a toda a galera que acompanha. Felipe Damada. Felipe. Bima Oficial. Bima. Vem pra cá, podcast. Vem pra cá, podcast do Gé. Do Gé, o Gé. Gé Alex, amo você, seu lindo. <laughs> o Bima é cantor. Ó, o gordinho viu? mais lindo do basquete, ele falou aqui, viu? Ah, tá vendo? É porque só tem um lá, né? <laughs> só tem um. <laughs> Os caras é tudo malhado pô. Lucineia, Pedro Henrique, Felipe Finger. É, o pessoal tá participando, ó. Ah, ó, o Jeff colocou aqui, ó. Eu vi o Alex dançando com a Chloe. <laughs> é. Aí, ó, mais uma prova com o Alex. Não. não sai do lado do, do, do estagiário. Cara. Não, mas acho que foi ah, que eu, foi Alex, eu. Você. eu é, ah, não, não. Você que era o bravo. O bravo não pegou a Chloe ainda? Não pegou. Ele foi no chá a revelação dela. Ah. É que assim, ó, é os três meses a gente tá meio que ah, em casa um ali pouquinho. segurando um pouquinho, mãe. Mas... É. <laughs> Dona Iraci Cesaro, minha mãe. Ah, um beijo Dona Iraci. Quero te ver na panela, hein? Quero te ver na panela. Vou levar. Vou, vou é. levá-la. Bruno Nascimento. Esse cara não gosta do Noroeste. Estagiário do bolo Basquete, você é louco Brunão. não? eu, eu amo o Noroeste, pô, amo sim, pô, amo demais, inclusive. E eu tô sempre lá, viu? Tô sempre lá, de verdade mesmo. Porque oh. os caras, sabe por quê que eu vou também? Porque os caras da RR, <laughs> eles são meus amigos, né? Ah. Aí eu mando mensagemzinha falo assim. RR... RR... RR, Renato e Ricardo. É, não, Renato e Rodrigo. Renato e Rodrigo. É. Aí eu Ricardo. falo assim, é né? o, Re... o Renato. Tem ingresso aí? <laughs> aí ele me manda um ingressinho, assim, deu colo lá, assim, também, porque, pô, mano, eu gasto tanto <laughs> com esporte, velho. Embora eu não, pô, não. E não agora Dá um ingressinho. Dá um ingressinho aí, né? Pô, tá pô o povo vive pedindo ingresso pra mim, por que eu não posso pedir pra eles também? Tá certo. Vamos ver. A, a Fran tinha é colocado aqui, ó. Estão abertas as inscrições, ainda dá tempo de entrar. Do que? É que você falou assim: Ah, meu senhor ia ser bombeiro. <laughs> as inscrições estão abertas. Ô, pra, dá tempo. Se eu levantar aqui, você vê, não dá tempo mais. Não dá, dá, tempo dá, de, muito. Treinar, <laughs> dá <tempo> de treinar. <laughs> É, meu. Ó, o pessoal tem participado, ó, O Alex me faz me apaixonar pelo basquete. É o Jeff, ó. Ah, não, e eu, eu levei os meninos, viu? O Jeff o Doug lá pra, pra panela, eles ficaram apaixonados, viu? No, é. no basquete. O Douglas também tava com. Vem pra cá, jogador, é isso? Algum, algo nesse sentido, não era? Tem um... Vem pra cá. Não, vem pra cá, é o do Jeff. Ai, não, não faz eu. Não, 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 faz, me não pergunta faz, de nome para mim, cara, porque eu sou. Fala comigo, nome. jogador. Eu acho que é. Algo, é, eu acho, acho que, é, que é isso aí. É, Fala é, comigo, é. jogador. Não, e. O pessoal, é. é eu sou muito ruim para nome, meu Deus do céu, cara. Ah, mas eu também. Eu confundia os eu dois, esqueço. só pra você ter uma noção. O Jeff, eu não sabia quem que era Jeff e Douglas, só pra você ter uma noção. E eu gosto dos dois, amo os dois, cara. <laughs> ah, isso, isso acontece. Tiago Buquerque, o Tiago Buquerque sempre tá aqui, o Tiago Buquerque também é policial militar. Aí, tá ó, quero na panela. Gente. Quero na panela, hein? É. Ó, Tiagão. Você já foi trabalhar na panela ou não? Uma vez, uma única vez. É. Fui trabalhar. Curtiu? Lá. Ah, é melhor torcer, né? <laughs> Aí você vai trabalhar, você não, não se manifesta. É, você tem que ficar quietinho. E o gostoso é se manifestar, é. né? É porque eu vejo que os caras ali vai lá dar uma espiada, né? Direto. Não sei se é, podia falar isso, Não, mas Espiar, espiar, é. Beleza. É. Vai lá, dá uma olhada, é. vê como é que tá. Se tá bem, se tá mal, é. se tá grande. Não, daí tá os caras chegam assim, ó, fingindo que tá trabalhando. É, sabe, sim, pô, nossa. É. E tá só vendo tão lá. Tá borboleando. É, isso mesmo. Eu assim, puta que bosta, tão perdendo. Às mas vezes, não tá... posso manifestar. Às vezes nós damos <laughs> trabalhinho também, né? Da... É. Ah, vai é legal. pô. Chega você... lá no intervalo, o estagiário toma conta. Ah. Aí, e aí vai. Pedro Henrique Davi. Pedro Henrique Davi. O é, Pedro estagiário é mala amigo. demais. <risos> <risos> Vi Santos. Amo, amo. É, meu, o pessoal. Bom, o Pedro tem Henrique Davi é uma dupla sertaneja de Bauru, é muito legal. Verdade. Né? Que é pra prazer aqui, é. Cara, os caras são bons. Ó, viu? Os caras são umas bons. Moda sertaneja Abriu aqui com um shows gente, pô. bons aí, Fernando Sorocaba. É, os caras são, são brutos. Você gosta de uma moda sertaneja? Ô, é. cara, eu gosto de tudo que é música, meu. Eu, sério é o mesmo. Eu, eu também, eu também. Eu, Lógico, eu sou exatamente. Depende assim. muito do que essa música fala, né? Mas não, eu não de... dependo muito do que a música fala, não. não, não. Gente, eu sou um lixo pra eu música. Sou... Eu sou um lixo não, pra depende, música, depende, cara. Depende, às depende vezes cara minha mal. esposa tá no carro assim, ó. Não, eu gosto de tudo, de tudo, tá? Mas às <laughs> vezes minha esposa olha assim no carro e fala assim, que que é isso, amor? Eu falei, deixa rolar, deixa é, rolar. É. Ó, o som é bom, mas a <risos> letra, <risos> meu amigo do céu, não dá ah, não. Ah, eu gosto de tudo, cara. <laughs> o pessoal tem participado, cara. Rian Moreira. Ô, gente, mandem coisas criativas aí. Ó, oh, videomaker. Oh, ah, o é o Rian, Rian. é meu videomaker, é. pô. E ele é sensacional. Faz um trampo incrível, incrível. Esse moleque like é incrível, mano. Grande e revelação o aqui de Bauru. quem? Você conhece? É, cara, você sabe quem que é esse cara é? Vou te falar aí. Ah. Ele é percussionista do Zeneto Cristiano, velho. É verdade, cara. <laughs> cara, ele é Olha percussionista. Que moral, velho. Ele é percussionista a moral do... Depois você ele Zé. Na... Depois você procura ele na rede social. Aí, outra coisa, ele é francano. Aí ele é francano, viu? Então. <laughs> Nossa. Aí ele é francano. Mas eu gosto muito dele, mano. A gente troca uma resenha legal. É, rivalidade a mil, meu. Não, cara. Você eu... <laughs> sabe o que, que eu gosto da, da rivalidade? Porque eu falo, assim, às vezes, umas besteiras pros caras, assim, de tipo, eu xingo eles. Mano, os caras estão. Então, sabe quando os caras... Eu vou falar até uma palavra feia. Os caras estão cagando pra mim, velho. Porque, <laughs> tipo, sabe que é zoeira, assim. Eu gosto muito da rivalidade sadia, cara. Eu é, acho que quando parte da... O povo fala, ah, mas é porque você trabalha no time. Não é. Eu eu não curro, eu gosto muito do basquete. E você vai... Eu acho que você vai concordar comigo, assim. Porque quando, assim, quando a gente vai na panela de pressão, você pode levar é, seu filho, sua filha, é, todo mundo da família, cara. Porque eles vão amar. Tem, às vezes, uns contratempos lá, o que é normal também. Qualquer lugar, qualquer... Não, não dá pra você controlar tudo, cara. Mas o basquete, cara, tem que ser esse ambiente mais familiar assim mesmo. Por mais que eu amo... Agora eu vou te falar uma coisa, tá? Bem peculiar. Eu amo quando os caras ficam xingando a família de jogador. Quando xinga tataravô. Cara, eu amo isso, velho. Eu amo. Mas acabou o jogo, irmão? Acabou. Aquela torcida raiz. É, assim que xinga. Porque eu gosto de fazer isso aí também. Mas eu não posso <laughs> hoje em dia. Então, eu acho legal. Mas acabou o jogo? Acabou, sabe? Não, daí eu curto ser amigo dos caras. Às vezes... Tem jogador que eu sou muito amigo, daí o cara vem jogar aqui, aí, tipo, às vezes a gente fica se zoando, pesado, assim. Acabou o jogo, Puta acabou cara, meu, você falou sabe? isso aí é legal mesmo, igual o Gui voltou aí, né? É, o Gui deu oh, data. Que eu sou muito amigo hora. do Jaú, Jaú jogou Jaú. aqui, é, eu, a gente é muito parça, assim, também. Então, às vezes eu fico, sabe, eu fico na resenha e falo, ah, você vai ver, irmão, se você jogar aqui, você vai ver, acabar com sua vida, tal, não o E <laughs> depois é acabou o jogo, mano, né? nós é, assim. Porque o que fica é isso, na verdade, né? É. São as amizades. E né? depois também o cara roda, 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 e acaba onde? Volta. A que, pra cá. Então não adianta, gente, não adianta. Então, eu, mas, ó, vou falar uma coisa, tem gente que fala assim, ah, isso é muito Nutelinha. Não. Eu, eu gosto muito de ver os caras, cara, cara joga, eu, tem tanta gente criativa que xinga juiz, que xinga árbitro. Eu falo, porra, mano, eu, eu, esse cara véio, é muito criativo nisso, nunca jamais pensei nisso. Eu curto muito isso, eu curto quando xinga jogador, quando zoa pesado assim, quando vai aquela pressão, mas né, acabou, tipo, acabou. Não, acabou, não curto acabou. nada mais do que isso aí. Cara, o estagiário ele entende de basquete Tipo assim, se você fosse um treinador, você fazia. Não, eu tô ali é pra torcer, cara. Não, não quero nem saber o que o Jaú vai fazer, eu quero que dê certo. Cara, eu. Assim, tendo mediano. Tem dia que eu. Hoje eu tenho as, acho que um pouco mais de propriedade pra falar, pô, já o. Não, né? O já o técnico agora viu? É, já o Jaú é, técnico. É. é. é pô, já Aí talvez não, né, velho? Mas eu tenho hoje essa propriedade. Mas eu também não sou aquele cara que entende muito, não. Mas eu estudo muito, tá? Eu, eu gosto muito de estudar. Tem um. Principalmente. Aqui em Bauru, cara, a gente tem muita gente boa no jornalismo esportivo. Cara, Bauru é um celeiro de jornalismo esportivo, velho. Então, às vezes, quando eu eu tenho dúvida, eu sempre corro pra um desses caras, porque, cara, aqui em Bauru, a gente tem, ó, Lucas Guanais, Lucas Rocha, a gente tem o Bruno, que hoje é assessor do, do Bauru Basquete, a gente tem muito cara bom mesmo, a gente tem o Rafael Antônio, a gente tem os caras da, da Jovem Pan lá, que é o pessoalzinho de agudos, o Lanzoni, o, esqueci o nome do, do, do outro lá, rapaz, também, que é muito, são, são caras muito bons, é uma Bauru é uma potência esportiva, cara, então sempre quando eu tenho alguma dúvida, sabe, eu sempre chego nesses caras e falo, oh, e aí, o que, que a gente poderia ter Feito na sua visão, porque eu acho legal também você ter a visão desses caras que, que estudam o esporte o dia inteiro, falar, como. Talvez porque. Como que a gente poderia ter ganho nessa bola? Como que a gente poderia ter. Porque eu acho isso legal, cara. E essa resenha é sensacional. Se aprender com esses caras que estudam esporte o tempo todo, mano, é, é sensacional, mano. É E acaba, mesmo. acaba enriquecendo mais o meu conteúdo também, porque às vezes eu pego as brechas desses caras também e falo, gente, ó, seja gente... É que, obviamente, eu não posso. É, é, eu não posso dar margem para as pessoas criticarem o baú basquete. Eu tenho muita noção disso. Mas às vezes também, tipo, eu falar de uma forma que nem essa. semana passada. Semana, é, semana passada, eu, eu eu quis que o Jaú falasse um pouco, porque a gente teve uma arbitragem meio duvidosa. Cheguei, Jaú, perdemos hoje, porque a arbitragem também não colaborou, né? Aí ele soube sair direitinho, assim. Mas eu queria o, aquele Ouvi de uma algo. pontinha, é... Da, <laughs> falar, pô, Jaú, fala, cara. Porque, às vezes, assim, ó... Eu, eu sou um cara... Infelizmente, as redes sociais... É, é, eles vão compartilhar polêmica se você criar um conteúdo cara legal um conteúdo engraçadinho tal pô mano você vai você tem que estourar muito pro cara te compartilhar mandar para só que se você criou uma polêmica o cara tá lá e, e, às vezes, eu Todo tenho mundo muito quer medo. Bater um pouquinho. É, eu tenho muito medo, às vezes, cara, porque assim, ó, se eu falar alguma coisa é, ruim do Bauru Basquete, o povo vai compartilhar, aquilo vai chegar, vai tomar proporções enormes que às vezes eu não queria que tomasse. E às vezes eu falo coisas tão legais assim, e tipo, eu vejo lá e falo, pô, mano, ninguém compartilhou isso aqui. Eu falei, uma coisa tão legal, tão rica, é. tão produtiva. Então, assim, eu odeio criar polêmicas, cara, porque o povo usa aquilo pra. Tornar um negócio desse tamanzinho assim. Só que eu acho, cara, que a gente tem que criticar, não o Bauru Basquete, porque eu sei de todas as dificuldades, ainda mais às vezes estando lá dentro. Mas assim, ó, que nem a Liga. Não quero falar mal da Liga. Mas, eu, mas eu, eu, eu gosto muito da Liga, eu gosto muito do trabalho dela. Mas isso não pode me isentar também, cara, de não fazer críticas pontuais que possam ajudar no crescimento da Liga. Tá entendendo? A gente teve uma arbitragem ruim no último jogo. Isso também não justifica a nossa derrota, porque no terceiro, quarto o time foi bem mal. Mas tá assim, ó. Eu acho que é legal também a gente falar, pô, cara, é, a arbitragem. Não, não é que os caras precisam se aposentar, nada disso. Mas talvez precisa de uma reciclagem, assim como eu preciso de uma reciclagem sempre, por, pra que eu. Continue crescendo no que eu faço, você precisa de uma reciclagem. Então eu acho que assim, ó. Só que assim, infelizmente, cara, quando você às vezes pontua essas coisas, isso toma proporções gigantes. Que às vezes você nem queria que tivesse aquela proporção. Você fala assim, pô, gente, talvez reciclar um pouco esse árbitro aqui, não é que o cara seja ruim, mas nesse jogo ele errou. E talvez ter uma punição também. Porque se o jogador erra, se o jogador às vezes é, toma duas faltas. É, técnicas ali, no próximo jogo ele, ele já é desclassificado, no próximo jogo ele já não joga. Então o que que acontece? É, é, técnica não, antidesportiva. Então o que acontece? Pô, se o árbitro quando erra, por que, que ele não pode tomar um ganchinho também? para que ele se recicle e para que ele possa melhorar essa arbitragem. Por que a gente pode passar tanto a mão na cabeça da arbitragem, mesmo sabendo, mesmo a gente vendo? Porque hoje tem o VAR, né, tem o árbitro de vídeo, mesmo vendo que o cara errou. Isso a gente não tá indo contra nós, que A gente tá só melhorando. A gente tá, vai dar uma credibilidade ao nosso esporte. Assim como o futebol trouxe a arbitragem de vídeo para eles, porque falou, cara, a gente vai precisar de fato disso daí. Então, só que assim, infelizmente, às vezes o cara pode até pegar esse corte aqui e falar assim: Ah, o cara tá criticando. A Liga, eu não tô criticando a Liga, eu tô só criticando para que a gente possa dar maior credibilidade ao basquete nacional e isso, tipo, as pessoas. Po podem atrair mais gente assistindo. Porque às vezes, se o árbitro faz um monte de coisa errada ali e, o, e, e tá todo mundo passando a mão na cabeça dele, cara, o, o campeonato em si perde a credibilidade. Isso é verdade. É, é complicado. Ah, eu eu isso. acho que não, não pode ter pessoas, não pode ter instituições que não possam superar, vamos dizer assim, uma crítica. Uhum. Né? até porque uma crítica não necessariamente é, ah, eu vou acabar com você não, eu tô apontando algo que no meu ver sim, né? no meu sim. ver, no, que eu não sou o dono da verdade poderia ser melhorado eu já recebi crítica no bolo basquete ali, que juro pra você cara, eu tô falando sério, o cara foi lá me acho que foi numa renovação de postaram uma renovação, o estagiário tá, tá, foi, foi renovado, e o cara <laughs> foi lá e falou um monte de coisa minha aí eu peguei e, tipo assim, fiquei mal cara porque eu fico muito mal com isso Fico muito mal, mano. Eu não sei lidar com rede. Tanto é que as minhas solicitações de mensagens eu não abro. Eu não abro. Porque, tipo assim, ó, eu entendo que se o cara não me segue e tá falando alguma coisa comigo, eu falo, cara, esse cara não. Ele, ele não, não vai falar coisa boa na maioria das vezes. Sim. Eu, eu tenho esse pensamento comigo. Então eu não abro. Porque, cara, se eu abrir aqui pra você e mostrar. De coração, velho, é muito xingamento, é muita gente falando coisas que não, não são legais e que vai me deixar mal. Tem que deixar passar. É. E aí o que, que eu faço? Cara, eu, eu de fato não abro. Daí teve esse, é, é, esse episódio que, de, que mandaram. Porque daí também um começa a falar, irmão, vem. Puff. Aí eu lembro que duas ou três pessoas falaram assim, pô, cara, esse cara é ruim, Que, tipo, acho ele sem graça, tal, que não sei o quê. Aí beleza, daí no outro eu, eu fiquei mal, daí eu peguei e falei assim: tá. O que, que eles esperam de mim? O que, que essa galera tá esperando de mim? Será que eles acham que eu sou um cara palhaço, um cara, é, tipo, super engraçado pra tal? Tipo, e eu, eu, eu tô deixando isso claro que eu não sou essa pessoa, que eu tô ali para criar conteúdo de horas legais, de horas não tão legais, de às vezes vazar um conteúdinho meu mesmo, às vezes, como um Alex pessoal. Às vezes criar um conteudinho de publicidade. Porque, pô, é interessante para mim, cara. Às vezes, pô, ver uma loja, te, me chama para fazer uma publicidade. Cara, isso é legal, você sabe quanto isso é legal. Porque às vezes, às vezes, o cara nem tá dando muito dinheiro, cara. Mas você ser reconhecido de que tem alguém notando o seu trabalho é sensacional, é, é incrível, cara. Então, tipo assim, eu, eu, eu falei assim. Será se eu tô conseguindo me expor de forma correta para essa pessoa? Que eu não sou o cara que ele, tá, às vezes, tá esperando. Porque, às vezes, ele tá depositando em mim uma coisa que é, é da projeção dele, mas que não é do meu conteúdo fazer. Então, tipo, eu falei, pô, cara, legal isso. Então, às vezes, tipo, que nem... Hoje em dia, eu já faço as, coisa, as coisas lá no intervalo da panela. Que, assim, eu não posso também, no intervalo de jogo, ser um palhaço, cara. Porque tem ali quem é quem é a figurinha animada. quem é, Aquilo ali é o Dunk, cara. Quem é aquela... A, Ali eu tenho que ser um pouco menos formal do que o próprio locutor da panela, mas ao mesmo tempo eu não posso ser um palhação igual o Dunk. Tipo assim, eu danço, pô, que é legal, que eu faço uma gracinha. Sim, pra chamar você atenção... Mas fica ali no, no meio termo é... ali dos dois. Pra chamar atenção também, porque eu sei que o patrocinador, eu sei que uma coisa dessa vai chamar atenção a ação do patrocinador, porque senão o cara às vezes tá ali no intervalo de jogo, no celular. Eu tenho que chamar a atenção daquele cara pra mim, mas eu não posso passar muito daquilo. Às vezes, quando eu vou criar um conteúdo no. no, no... No, na rede social do Bouro Basquete, eu tenho que agradar aquela criança que tem 5 anos, mas eu tenho que agradar o cara que tem 70 anos, que acompanha o time. Então, tipo, cara, eu não posso às vezes colocar uma música obscena ali, porque obviamente o Bauru Basquete fala para todas as línguas, mas ao mesmo tempo também eu não posso colocar um sertanejo porque eu saio do basquete. Então, cara, é muitas vertentes ali que eu tenho que estar tá agradando. E eu já entendi que eu não vou, infelizmente, conseguir agradar todo mundo. Mas assim, cara, é um trampo árduo para você a, a, até se encontrar nessa metade ali, falar assim: "Cara, eu aqui eu, talvez eu me achei". E quando você acha que você se achou, irmão, é, é é complicado é. porque você vai falar assim. Você vai tomar ainda, você vai falar, pô, mano, talvez eu achei que eu tinha me achado. Isso é verdade. Cara, como a hora passa passar rápido, hein, Pedrão? Ah, não, não acabou, não, né? Nossa, não. Nossa, acabou, não. tá ficando. Que oração. Cara, você tem ideia? Cara. Que, assim, nada que eu preparei pra perguntar, eu perguntei. Caralho, isso é legal, Nossa, velho. Nossa, a conversa fluiu tão bem. Cara, mas a gente quer saber de fofoca, cara. Não, você quer fazer? Então, pode perguntar aqui. Vamos aquilo. lá, vamos lá. Vamos pros apelidos? Cara, os apelido... cara tem apelido, não, não tem. Olô, Como assim você não colocou, você tem. não colocou apelido em ninguém. Cara lá? não tem, ah não, não, se eu colocar eu apanho, velho. É, é a... <laughs> a primeira fofoca é essa. A primeira... E os caras colocou apelido em você? Não, eles. Oh, oh, ah, oh, não, oh, vou falar uma oh, coisa aqui, assim? ó. Vou falar uma coisa aqui. Vou falar uma coisa aqui. Os caras, eles <laughs> acham que eu sou. Eu esqueci agora o personagem, <laughs> ah. cara. Mas direto os caras pegam. Personagem feio, tá? Feio mesmo. Eles pegam e colocam, fazem montagenzinhas minhas, cara. Ô, oh, você parece que quando. Ainda mais quando final de ano eu pinto cabelo, né? Aí, pô, você tá parecendo isso daqui, cara. Não sei o quê. Tipo, aí os caras rola. falam comigo. É. <laughs> os, aí, os caras pegam. Eu não pego pesado com eles. Porque depois eu apanho, mano. E, tipo, eles sabem que eu não vou conseguir bater neles. Então eles pegam pesado comigo. Mas o meu é apelido lá no Bauru Basquete, cara, me chamam internamente de deprê. Não consigo, não conseguem me chamar que é de, do estagiário. É, de estagiário. É, não me chamam de, de estagiário, me chamam de deprê. Ah, é, mas isso é legal. Cara, se você pudesse trocar de lugar com um jogador por um dia aí, quem que você escolheria aí da, da nossa equipe? Cara. Pô, é... não sei. É, eu vou até escolher um só. Legal. Eu acho que eu, assim, ó. E por quê, hein? Vai ter que dar o um porquê também. Não, eu acho que eu escolheria ir não, Eu escolheria o, o, brabo, o brabo, obviamente. E eu escolheria ir num evento de basquete uhum. ou num jogo que ele deita. Sabe por quê? Porque, <laughs> mano... Você tem eu uma tenho coisa que, que tem... vivenciar isso. Eu quero vivenciar é. isso. Eu quero as pessoas, às vezes, em cima de mim, falando, ah, querendo tirar foto. Pô, eu já tenho, às vezes, um meia dúzia de gato pingado na panela que vem tirar foto <laughs> comigo. Eu já me acho o máximo. Imagina ter 50 negros, 100 negros, tirando foto com você depois de jogo. Pô, isso é, é incrível, é, isso cara. é legal, sensacional. Viu? E também pela história também né já pensou ah então é uma, uma história né é, já cara? pensou se eu viver a vida dele e eu voltar lá atrás no dia que ele ganhou um tênis do Kobe irmão do céu. É, tipo... Pô, velho? É, né eu posso, escolher um, dia é, eu posso escolher um dia específico é voltar lá atrás ganhar o tênis do Kobe mano e é o tênis que ele tem até hoje velho é, assim, cara irmão. assim uma outra coisa assim ó se o se o time do Boro Basquete né fosse participar de um concurso de talentos <laughs> ah, que, não for, que não é, é basquete, ali todo mundo é talentoso, uhum. é isso, né? Que talento que a gente não conhece, esses meninos têm para participar de um concurso. Qual seria a sua sugestão? Cara, o Gemadinha ele é cantor, né? Ele tenta ah, ser cantor. É só, rapaz. Ele tenta e ser cantor. Ele é canta sertanejo? Canta, mas canta mal, velho. Ele parece o Jaú. O Jaú, o Jaú, o Jaú que, que agora é joga no O jogador. Voltou pro, o pro tentava, jogador. É, o Jaú tentava cantar. Mas cantava mal. Eu falava, pô, mano. A, a música tá no tom e o cara tá no Jerry, né? Uhum. <laughs> Gemadinha cantor. É. O Larry DJ, mas o Larry DJ já não é um talento. Tá, é. é, já, ele já tá estourado em Bauru. É. Ele toca em todas as casas no noturnas. O E aí, né? meu, de bauru. É. Deixa eu ver, assim, quem mais, assim, que tem talentos, cara. Eu sei que tem gente que gosta muito de escrever ali dentro também, de outras. Mas, assim, eu não sei. Cara, os caras são. A maioria eles de jogadores de basquete. Não, é cara, é, meu. a maioria dos jogadores de basquete, é isso que eu ia falar. Eles são totalmente introvertidos, velho. Os caras entram. Gente, de verdade, vou falar uma coisa pra vocês. Às vezes os caras entram no ônibus. Porque, às vezes, a gente posta uns videozinhos, assim, que é legal, como aconteceu na semana passada. Mas, ó, é, os caras entram no ônibus. Ninguém fala com ninguém, quase, velho. Ninguém fala com ninguém. Sabe que daí você fala assim: ah, mas quem mais conversa? O Brabo conversa. Fala pra caramba, inclusive. <laughs> o Preparador esperando Físico. esperando tu aqui, hein? Bruninho fala. É. Cara, mas não... O Larry, você não vai... o Larry não, não parece é... que ele não tá no rolê, cara. Não é aquela coisa de ônibus de futebol, que você vai tocando um samba, não, um não, não, Cada um com seu fone Eu não sei se antigamente, quando não tinha fone de ouvido, porque tem até uns jogadores que são abusados e tem aquela JBL grande. Mas a maioria de hoje em dia, cara, coloca o fone e <laughs> você esquece. Você vê é, o cara numa parada, no no banheiro. É que... Você esquece que o cara tá ali. O Bright, mano, é um cara que você vê ele e você fala, pô, o cara é ligeiro. Tá? Cara, você, você esque... o Bright não fala uma palavra no ônibus, velho. Pra, pra você tirar uma palavra do Bright, o Anderson, que hoje é um monstro do time, cara, o cara não fala nada, não fala nada. Não fala muito nada. Mesmo. Joga, joga demais. Os caras, jogadores de basquete, cara, em sua maioria, são introvertidos, assim. O próprio Larry, que é baladeiro, que tipo, DJ hoje em dia, ele é introvertido, cara. Você não lembra que o Larry tá ali durante a, a viagem, assim. Mas o Brabo você lembra, pô, fala, fala. fala. Pra caramba, <laughs> e nós também. Hein? Não, e a gente fala, a gente fala, fala. cara. Puta, não, não venha me mandar embora. Cara, não acredito Pedro, nisso. O Pedro fica pro menino aí, ó. <laughs> sem adicional ainda. É, coloca um adicional aí pô, meu. Gostei do, Sabe que eu gosto muito desse, desse tipo de papo, porque, porque ele flui. E, igual eu te falei, realmente, eu tinha preparado algumas coisas aqui, tipo assim, algumas perguntas pra, que eu acho interessante, mas a conversa ficou muito mais interessante, ah, é legal, né? Cara. Parece que a gente é. tá numa mesa de bar aqui. A intenção é. Primeiro uma coxinha tomando uma coca, né? Então, muito legal saber um pouco mais do, do estagiário, como que é esse dia a dia dele, como é que ele chegou lá na, no Borobasquete, Basquete, né, meu? E eu tenho certeza que você tem muito mais para contar. E de, de antemão já te convido com uma nova participação. Ah, cara, vixi, eu tô. É, pra gente meu nome é pronto. Esse papo, cara. Meu nome é pronto. Olha, puta, muito bacana a conversa. E da próxima vez a Dona Marina vai mandar pizza, né? Lógico que vai. A Dona Marina. Não, inclusive questão. a gente vai lá, a gente né? vai lá. Vai, eu sei e o Pedro lá no rodízio. A gente, vai. Pra gente ó. Detonar. O Pedro gosta pouco de pizza, é, cara. Ó, olha o tamanho palavra. da barriga aqui do gordinho, <laughs> ó. Não, a gente vai sim. Não vai faltar. E, e ó, só falando aqui também, Pedro, adorei o estúdio, viu, cara? De verdade mesmo. Parabéns aqui, parabéns pela estrutura. Não, pessoal, parabéns pelo. Muito podcast. Bacana. Você sabe que Obrigado. eu já acompanho já faz um tempo. Não sou Obrigado, modinha cara. disso, não. Eu já acompanho. Já até comentei com você sobre episódios aí. E é legal, cara. Podcast regional, como eu já falei, é muito mais legal é que muito podcast bacana, nacional. Né, Porque, pô, às vezes o cara que tá aqui, ó... Eu, de coração, mano, se hoje, de algum, alguém aqui que que era é, telespectador do, do podcast e nunca foi na panela de pressão se eu conseguir levar um cara desse com certeza para dentro da panela de pressão irmão isso pra mim já porque pode ser que ele não não sabia tudo isso que a gente falou dessa proximidade é, cara aí é, ele já fala, assim, vou levar caramba, meu filho mas como lá? assim é vou levar é. meu filho minha filha eu e... consigo ver os jogadores tirar é. foto consegue consegue, consegue cara consegue. consegue e outra Vamos coisa lá. lá na panela de pressão tem pipoca tem chocó é, tem cachorro quente é tudo barato a gente Sim. refrigerante <laughs> vai lá porque é sensacional Bom, você sabe disso, né? Pô, cara, muito bacana. E eu preciso ir. Infelizmente, os últimos jogos, ah. não consegui ir, mas eu preciso estar tá voltando lá. Não, precisa. Né? E tem uma loja também lá na frente, você compra umas coisas, mas... Ah, dá Pô, pra você gastar. Já, já vai, é, já vai uniformizar. <laughs> já leva seus filhos, já deixa o cartão já de crédito dá, em 10 vezes. Já lá dá já. pra gastar lá. A RR vai gostar. <laughs> Né? RR me patrocina. <laughs> Falamos é, bem de você. É. <laughs> eu, só, eu só errei o nome do, do Renato aí. É, né? tá falei tá que é Ricardo, bem. mas não sei o Noroeste, chamem o Gordinho para criar conteúdo lá também. Cési voleibol. Lá com o Emílio lá. É, né? Cési voleibol me chama lá também, porque a gente fala do, desses esportes que a gente ama esporte, cara, e a gente e quando é falar de esporte da nossa cidade ontem uma festa maravilhosa é lá verdade. na Getúlio. 11 horas da noite de domingo, cara, mais que de festa duas mil pessoas é... lá, cara, Muito é... Isso, isso é magnífico. Isso e você imagina, cara, hoje eu fiquei... cara, hoje eu fiquei o dia inteiro pensando nisso, imagine quando for é, jogar os times grandes da capital aqui, essa cidade vai parar, isso é maravilhoso, vai. hotel, lanchonete, cara. Tudo, é, a, velho, a cidade tudo. vai viver esse tudo. momento. Os shoppings lotados. Cara, você já imaginou que legal que não é isso daí? Então, gente, vamos investir também no esporte local, vamos investir no Noroeste, vamos investir no, no Bauru Basquete, vamos investir no estágio mas, mas vamos <laughs> investir, porque isso é legal, cara, a visibilidade. E outra coisa, não existe, isso é verdade, cara, não existe é, é, para a imagem do, do seu negócio coisa mais legal do que ter ela atrelada a. Ao esporte. Pode ver, cara. Toda empresa grande tem sempre a sua imagem atrelada ao esporte. Porque é sensacional, cara. Esporte é maravilhoso. A gente é vê ver isso daí. Alex, você sabe que o tema do nosso podcast é conhecimento que transforma, vozes que inspiram. Então, eu queria que você deixasse uma mensagem para quem nos acompanhou, quem não tá nos acompanhando e quem vai ver esse vídeo depois, posteriormente. O que você tem para falar Momento aí coach galera? agora? Com certeza. <laughs> esse é o seu momento. Tá, eu vou falar uma coisa aqui, cara, que. Uh, hoje foi um dia difícil para mim velho de verdade mesmo foi um dia muito difícil para mim eu saí de casa nós uh, a Rafa não tava num dia bem como eu como eu te disse uh, a gente tá nessas fases de transições da, da Chloe aí e mas eu quando no, a partir do momento que eu saí lá de casa e que eu me propus a levar o nome do Bauru basquete a levar o nome do estagiário eu, eu saí de casa lá e mudei a mentalidade para chegar aqui é, acho que dias difíceis é, sempre vão ter. E eu não tenho dúvida nenhuma, cara, que na hora que eu chegar e pisar de novo lá em casa, eu, eu não tenho dúvida nenhuma que eu vou encontrar um sorriso da minha esposa, porque ela sabe a dificuldade que foi para mim sair hoje de casa. Pra vir falar de, do bauru basquete e voltar para casa, então eu tenho certeza que é, é, o que eu queria, só mensagem que eu queria passar, cara, é que assim, ó, independente do que você faça, independente, é, faça bem feito, velho, ame aquilo, porque eu não tenho dúvida nenhuma que agora minha esposa tá tá em casa sorrindo é, porque ela sabe que a dificuldade que a, hoje a gente está vivendo, que com certeza não vai passar amanhã, porque tudo passa, cara. Ela, ela, eu tenho certeza que ela sabe que eu fiz isso de coração mesmo e que. Trazer a alegria. A alegria que hoje eu não tava tendo, cara. Mas a partir do momento dessa viradinha de chave, a gente. É, faz, ela sabe que me ver fazendo uma coisa que eu gosto e fazendo muito bem. Porque eu poderia, às vezes, estar tá aqui numa vibe errada, numa vibe ruim. Então ela me vê fazendo uma coisa muito boa, que eu amo também. É muito bom para ela, porque ela me ajuda muito nesse crescimento do estagiário também. Então é isso, cara. A, a mensagem é essa mesmo. Tudo que você for fazer, coloque amor, cara. Porque eu tenho certeza que só por eu ter colocado amor aqui a fase difícil que eu saí de casa lá já passou com certeza cara obrigado mesmo pela mensagem eu tenho certeza que quem está em casa entendeu porque assim momento difícil todo mundo passa sim né? mas a gente tem que acreditar que a fase passa também sim, sim. né ela e passa é um momento de aprendizado todo mundo nossa, passa né? e é. ela passa sim né então cabe a gente a ter discernimento acreditar não sei se você tem uma religião mas ter fé acreditar em Deus que sim tudo vai melhorar. Sim, sim. Mas a gente não pode parar. E também nada de. Um, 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 tudo passa, né? Nada um dia é como é o é, outro. Tá? Exatamente. E tá tudo bem, graças ninguém a Deus. Ninguém é sempre alegre é. e ninguém é sempre triste. E também dá pra gente conciliar isso daí Com também. Certeza. Ah, então. Então, cara, muito eu legal. adorei vir aqui, viu, cara? Cara, De eu verdadeiro. gostei muito da sua participação mesmo. Quero é. muito que você retorne. Tomara que história, tomara que tenha cara, 50 e... mil visualizações. E a gente é. ficou muito tempo: né? <laughs> putz, você vem, a gente tem que ver uma data. É. Cara, o Jeff foi um dos caras que, que falou muito pra mim: meu, você tem que levar estagiários, tem que levar ah, estagiário. Eu amo esses moleques aí. É. E eu, eu não gosto deles separados, eu gosto deles juntos. Então, é. gente, voltem. Voltem tá cada juntos. cada um com é. o seu aí. Não, voltem juntos. Vocês, vocês são um sucesso. é uma Passaram por um momento complicadinho aí, mas também tá isso certo. só vai fortalecer o projeto. Tem que passar por cima da, das, das barreiras, dificuldades, né? das também. dificuldades. Cara, muito obrigado. Obrigado a você que nos acompanharam até aqui, né? Agradecer as perguntas, as mensagens, né? A minha caneca linda. A, cane... a nossa ah, caneca está aqui. Vou brindar é. pra tirar uma foto depois, ó. ó, ó. Não, tá, tá, tá errado, mano. É aqui, ó. É tem que colocar é. caneca. Né? Não, depois nós vamos tirar. Aí, uma cara, foto. Cara, tira um print. Não, é. Vai ter nos stories do Instagram. Vai ter. Nós vai dar um jeito de aparecer nos stories do Instagram. Acompanha lá. A gente vai postar conteúdo no Instagram depois também. Tanto do Fala Gente Podcast, tanto do do Estagiário. Faz um do corte Alex. legal aqui do gordo. Aqui, é. Vamos fazer um cortinho bacana. Ajuda a divulgar a imagem do basquete também. Assistirem né? depois. Meu, Se acha que esse conteúdo vai ser bacana para um amigo seu, para um conhecido? Compartilhe. E vou fazer uma coisa aqui, lá. ó. Vou fazer uma coisa aqui no Off. Vou Todo lá. mundo que for lá pro estagiário e falar, ah, mano, eu te vi lá no no Fala Gente, no fala, podcast. gente no podcast. Eu vou garantir um ingresso para essa pessoa. Saiu oh, oh, ó, ó, saiu do aí foi para quem ficou é, até o final, hein? Tá vendo? Então, ó, palavra do estagiário, hein, pessoal? Então, vão lá pro Instagram do Sim, estagiário. Estagiário. Ah, estagiário me segue lá também, né, gente? Arroba estagiário. Bauru Siga, BKT. Manda uma mensagem, cara, te vi no Fala Gente Podcast. E se me vê na rua, o que que faz? Cumprimenta. Fala comigo. Tira pô. uma foto. Não fica cat. É cat, é cat. <laughs> é <catch. risos> tá certo. Pessoal, então, ó, compartilhe, curte esse vídeo. Se você ainda não é inscrito, se inscreve no nosso canal, né? Ajude a gente agora. Rumo aos dois mil agora. <laughs> ah, é. né? Foi tão difícil chegar aos mil, então a gente agora vamos vive aos Rumo mil. aos, né? Rumo. Rumo, rumo. Mano, amei não, vamos demais. Parar. Amei demais, vindo aqui. Obrigado pelo conto. Obrigado que agradeço. pelo carinho sempre que você teve comigo lá na panela, sempre conversando. Cara, eu que e... agradeço a recepção que você cara. teve, porque assim, não foi recepção somente a mim, né? Foi recepção ao meu pai que estava junto comigo lá também no dia, né? E vocês conseguiram uma, uma foto de... com o Larry, não né? era aquele com o dia? Le... Ali, eu acredito, acho que a gente tirou falta todo mundo. Com o Brabo, <laughs> com o Larry, com o Gemadinha, com o, na época ainda, treinador, né? O professor Guerrinha. Coach professor Guerrinha. Guerrinha né? Um abraço, né? Guerrinha. Tinha vindo aqui uma semana anterior. Agradecer o Brunão também, né, meu? Que Bruno, da o assessoria Bruno fez da toda essa intermédio de trazer o tem Guerrinha pra cá. Do tem, tem. <laughs> não, não fica bravo comigo dessa vez, eu não, não, pass para. não passei pelo Bruno, não, para. O estagiário para tá aqui, né? Mas, cara, agradeço demais você, o Bruno, todo o pessoal aí da que trabalha no Bauru Basquete, que sempre me atendeu muito bem, sempre me, me recebeu com muito carinho lá. Preciso ir lá, tô devendo visita. Irei. É. Eu irei lá, já sigo o estagiário, né? <laughs> Mas eu irei lá no Instagram do estagiário, lá pra Pedi ver um se eu ingresso. ganho o um ingresso. <laughs> Você sabe que tem muita gente que pede ingresso pra mim? Assim, gente, eu não tenho ingresso nem pra mim. <laughs> fala assim: agora você assistiu o vídeo do Estagiário é, até o final. É, assiste, ó. É. Vai lá no Instagram do Estagiário, não, lá, e, inclusive daí quem vir depois eu vou assim, é, né? Eu vou falar assim: não, mas você assistiu até o final? Então eu vou fazer perguntinha lá. Vou é, fazer uma vez, vamos ver assim, se eu... você ficou é, até o final é, Vamos mesmo. ver, vamos ver. Cara. Muito obrigado, Beatriz. Obrigado mesmo. demais, gente. Deus continue te abençoando. Amém, cara. Como estagiário, agora como papai, papai novo, Chloe, né? é. Que abençoe muito sua família, a Chloe, né? Que ela cresça sempre muito forte, sempre com muita saúde. E tá que puxe a mãe, né? <laughs> é, o meu menino, meu menino teve uma mescla que a mãe olha assim: "Ah, a gente só carrega". <laughs> a gente só carrega. É, tá valendo, é tadinho. <laughs> Cara, muito obrigado. Obrigado a vocês obrigado demais, que nos acompanharam e até o próximo episódio do Fala Gente Podcast. Valeu. Um até abraço. mais. Tchau. Caro tchau. Tchau, tchau.